Muito bom dia a todas e todos. Estamos dando início aos trabalhos do nosso Seminário Internacional de Inteligência Artificial e Humanidades, Democracia e Impactos Sociais. Hoje teremos a grande satisfação, o grande prazer de começarmos aqui com uma palestrante internacional sobre o tema Construindo a inteligência artificial confiável, como podemos preencher a lacuna entre os princípios e a prática. A palestrante internacional é a professora Kiley Kluckert. Teremos a mediação da professora Renata Wasserman. A palestrante vai ter 40 minutos para fazer uma apresentação e depois nós teremos 30 minutos para questões da mediadora e da interação com o público. A professora Renata Wasserman é professora associada do Departamento da Ciência da Computação do Instituto de Matemática e Estatística da USP, UIME, e é pesquisadora do C4AI, o nosso Centro de Inteligência Artificial. E ela também é coordenadora do Comitê de Inclusão e Diversidade do Centro de Inteligência Artificial. Passo, então, a palavra à professora Renata. Bom dia, professora. Bom dia, obrigada pela introdução. E bom dia a todas, todos, todes. É um prazer estar aqui, mas eu vou agora passar para inglês. Fica mais fácil para interagir com a nossa convidada. So, good morning again. And it is a great pleasure to be here introducing our invited speaker, so Professor Kiley Kluckert from the Manchester Metropolitan University. Professor Kluckert started working on fuzzy decision trees, and she's been active in different areas of AI throughout these years. I think she will talk a little bit about it. She got her PhD in 98 from the Manchester Metropolitan University, and she's currently the leader of the Computational Intelligence Lab. And as I said, she's interested in many different topics in artificial intelligence. And lately, she's been working with interested in ethics and the impacts of AI. She's leading several different projects and has led large European projects. And she's also very active in the IEEE Association, so where she's associate editor of the transactions and emerging topics in computational intelligence, and transaction of artificial intelligence, and also transactions on fuzzy systems.
And she's also the current chair of the IEEE Task Force on Ethical and Social Implications of Computational Intelligence. So we are very curious to listen to your talk, Hilly. And so she will talk about building trustworthy AI. And I'm very curious. And the floor is yours. Thanks for accepting the invitation. Thank you so much. I'll just share my screen. So first of all, I would like to say thank you for your kind introduction. I am very privileged to be here to be part of this international seminar on artificial intelligence, democracy, and social impacts. So I've just jumped ahead one slide. I'm just going to go back one because I just want to tell you a little bit about me, because I have been working as a practitioner in machine learning for over 23 years. And this is both in developing theoretical algorithms, new modifications, but also in the applied area of AI. And I don't really need to say much about this because thank you for the kind introduction. But I'm also a mum as well. And I think that's important to say that, you know, I'm a STEM ambassador and I do lots of volunteer work as well. And yes, believe it or not, in a very serious seminar, I also have to look after lots of animals, including chickens. Okay, now the serious stuff. So within this talk, I'm actually going to illustrate using two applications of AI where ethical processes are simply not enough to build trust. I'll review basically the landscape of building trustworthy AI, looking at current legislation and recommendations that are based. And then I'll drill down on some of the projects that we have been doing, including the impact of doing ethics for small to medium-sized businesses. Now, we take the international definition of this and we say a small to medium business is one that can have up to 250 employees. So first of all, some background and context. In this section, I will provide some background to why I transitioned from researching theoretical and practical AI to moving and thinking about the impact AI has on society and the problems that are associated with this. So to do this, I have to take you on a journey. Around about 15 years ago, we developed the capability to detect mental states from nonverbal behavior. And nonverbal behavior from the face is often unconscious, unintentional, and uncontrollable. It is not a gesture, it is not an expression. It's a fine-grained detail, such as the eye moving up, down, left, or right. And when we developed this using AI, we then followed on by developing a system known as Silent Talker. And this was developed from the criticisms of the psychological community that there was no meaningful single non-verbal indicator of deception. So we addressed this by designing a multiple model that used 38 channels from the face to classify levels of deception. And it was actually, when it was first developed, a black box model. And the idea is that we knew that we were analysing these channels a bit like psychologists do when they try and examine a person in an interview and say whether they were exhibiting deceptive cues. So that's the background. Let's jump forward now to 2016. We started working on a Horizon 2020 European grant called iBorder Control. The grant was large. It had 13 partners across nine countries. And the mission was to provide a two-stage procedure for land border crossings. And the idea was to integrate a wide range of state-of-the-art technology. Obviously, I'm not going to go into a lot of detail here about this system, but what we can see here is there was an application that travellers could use to register to cross Schengen borders. And there was also an application for border guards. And in the context of this picture, ADS at the bottom there stands for Automated Deception Detection System. And this is the part of the work that I was involved in at the time. What I can tell you is, through this little story, is that the impact and reach was very significant.
And even though we followed all ethical processes, had a European ethics advisor, reported to a board, and provided quarterly reports over the project duration, it was simply not enough. So this slide briefly shows how the iBorder control system was conceived to work. The idea that people who wish to travel across European Schengen borders could register online, a bit similar when you go to the United States and you have to do a registration. They could also upload travel documents, ask questions, etc. And when they got to the border, okay, they would use a QR code to either speed up their passage through the border guards, or they could choose, if they wanted to wait in a long queue. And that was part of the reason the queues at land borders were very, very long. So what happened was, at this processing stage, they did an online interview with an avatar border guard, and it asked them several questions that mimicked what a border guard would ask them. How long are they going to be staying in this particular country for, etc. So that was the controversy, right? If they answered the questions incorrectly, then this would contribute to the risk score of an overall traveller. So what you can see on this slide is what happened. October 2018, the European Commission published a story which showcased the application. And we also did live public trials in the UK at a science festival as well. But obviously the media got hold of this and just some of the things that set up. The media were posting things that weren't actually true, but we got a lot of exposure from this. It also has featured in undergraduate and postgraduate courses on ethical debates in the United States, Netherlands, and Jordan. But the big question about all this was, we all face ethical dilemmas. And during the whole process in 2018, the GDPR came into being as well. So we had that to contend with. But if we look at the dilemmas here, we have a border guard who sees quite a lot of people each day. We were working with three user groups, including Hungarians, Latvians, and Greek border guards. And their influence on whether to wave somebody through or send them for a second line check for further questioning may be influenced by many things that we face. They may be feeling ill, they may be feeling tired, etc. And after all, this system is not automated profiling. It is a human in the loop system. So let me share with you a second application that was based upon also the silent talker technology. And what we tried to do was, we said, well, what would be the impact if it was possible to detect low comprehension of an individual undergoing an informed consent process? So what we did, we built a system called Fathom. And what it did was automatically detect human comprehension and non-comprehension for monitoring multi-channels of non-verbal behavior. Again, we used the 38 facial channels that we'd already identified that worked. And the key here was to develop a series of experiments and field trials and pilots to see if this was possible. So Fathom was first evaluated on a mock informed consent process for sexual and reproductive health in a clinical trial, which was executed in Tanzania. Our partners were Family Health International 360, which were based in America, and also the National Institute for Medical Research in Tanzania. And the aim was to train, validate, and test and see if this could actually be true. So to do this, we had to go through a very intensive international ethics, which was across boundaries. We had 80 participants for the first study, which were in this age group, and we used video interviews. Okay, the idea there was that you don't have to be in the same room or building, and videos could be analysed at a later date. So we, in terms of our university, did not go into the field because this is a medical task run by medical professionals. But what we did do is we took part in the interview design, because when you're building any kind of machine learning system,
we have to try and get the learning to understand what is comprehension and what is easy and hard tasks. So to do this, the design of this experiment was done with medical professionals from those two places, including Family Health International. And you can see there a little bit of information about the interview design. So two quick questions here. First of all, we asked the question, can the comprehension classifier reliably distinguish between easy and hard learning tasks? So did it know in the context of learning what was easy for somebody to understand and what was hard? So I want you to imagine the scenario. We have medical professionals going out to these women, and they're explaining how to use a certain contraceptive. And what we want to do, the envisaged end goal was that if the explanation was not being understood, then a system could maybe, there was a buzzer, could indicate to the medical professional to explain it in a different way. So what we're trying to do is we're trying to look at the explainability just from looking at the nonverbal cues. So you can see it was relatively pretty good. But then what we did, we decided to go one step further. And we looked at the classifier and said, okay, if it can distinguish between human comprehension and non-comprehension, can it do that within easy and hard learning tasks? And I'm not going to dwell on this, but the moral of the story was it still performed reasonably well, okay, on the initial pilot studies we did. Now, the moral of this story was the following. The medical trial using Silent Talker received no interest. We have publications on it from an academic perspective. It was great. Family Health International were happy, etc. No interest at all. Yet I bought a control where a decision again was being passed to a border guard to make the final decision, received lots of media attention. Okay. So in a dynamically changing landscape, for both data and artificial intelligence ethics, the question is, how do we practically implement ethics into our AI products and services? Now, most people in this seminar will have their own definition of what AI ethics is. I've just adapted this one here. There are many, many definitions, but the key thing is it's all about our moral conduct. We all have our own values and principles, but what we want is to adopt a common sense for AI ethics. But then, of course, we have our own moral interpretation as well. Every time we get new technology, we have new ethical problems. And the question is, should a device, technique, or technology be restricted because people can use it for illegal or harmful actions, as well as beneficial ones? And this is what we need to consider. So the policy and impact landscape is very, very vast. And again, I'm talking to people in this seminar who will probably know all about this, so I'll just be brief. But what we tend to find is the media pick up on any AI system that has poor design, poor rationale, is biased, and I'm pretty sure you can think of many that have been recent in the news. We also know that there are a number of high-level documents on ethical principles. Each country has one. Some countries have signed up to various principles, as we'll see later on. But there tends to be a bit of fragmentation going on here. And the reason is that a lot of the guidelines focus on technologies rather than organizational processes and human behaviors. There's also limited recommendations on how to actually implement, particularly for small to medium businesses. There's also little mechanism for accountability and compliance. Maybe there's some hints, but not real depth knowledge. And more importantly, they ignore the benefits of co-production and public scrutiny. So there is a significant gap between theory and practice anywhere in the AI value chain. Now, I'm not going to talk through all these, but having done quite a lot of analysis of these documents, we can see that there is a set of common key principles that keep coming up time and time again. Some are really obvious, such as AI should not be used to harm others.
and some are a little bit more vague, such as humans are responsible for designing, should have the right skills and knowledge to understand the decision and the model. And we know that, for example, even in eye border control, it's not always like that. You know, the border guard gets information from a system, he knows how to use a system, but what is the actual understanding of the AI behind it? So the current impact, I'm pretty sure everybody knows about the GDPR that was published in 2018. And in the middle of this is Article 22, which talks about the rights of individuals when there is automated processing. Okay, the right to understand the statistical analysis of the algorithm, how the algorithm makes a decision, etc. Key things in this are things like solely automated decision making. How do we actually know, and what is this definition if we unpick it? And also, what do we mean by legal or similarly significant effects on an individual? During the process of eye border control, this law came in and we had to address it with the European Commission. It is very, very clear though, that it is not enough just to be a human in the loop. And it's okay saying that we've got this system that makes a decision based upon data that it's trained on, but then we pass that to a human to do that final analysis. And again, because the human does not understand the process and how the algorithm is changed and how the model was developed, there is a gap there in knowledge. So I couldn't come here today without mentioning the new EU regulatory framework on AI. And I'm only going to mention it in passing, but it actually could have some quite serious implications. It's for both public and private sectors, inside and outside the EU. And what will happen is there is a new board that's going to be set up called the European Artificial Intelligence Board. And what it's going to do is regulate and check the risk of every single AI-based systems. So the EU has taken a risk-based approach to AI. At the top, we have the unacceptable risk. And the example given here is live remote biometric identification. So things like social scoring by governments, exploiting vulnerabilities, etc. The high risk one, which is really interesting, and you'll probably now link why it says border control management in there, is a number of systems which includes things that affect critical infrastructure, such as transport, anything that affects a person's safety. But think about this, any educational use of AI that may determine access or not to education, such as the automatic scoring of exams, AI robotics used in surgery, any form of law enforcement or credit systems, etc. And anybody in the high risk category will have to provide a risk mitigation strategy to look at how they can mitigate against the wrong use of AI. And for example, it says that you have to make sure your data is accurate. Now that's pretty high challenge, okay? We then have limited risks, and that includes things like chatbots. So you've got to make sure that a human knows what they're talking to. And then of course, minimal risk is things like video games. So it's really good, it's a step in the right direction, but again, how is it going to be implemented? And just one thing to point out, even though I think the world is moving to this risk-based approach for AI, which is great, there is still a lot of debate about what does high risk and low risk mean, okay? And it's not just from the academic community, it's also from the business community as well. How do we define it? It's quite subjective. So I'll just touch on these as well. The OECD AI principles promote the use of AI that is innovative and trustworthy and that respects human rights and democratic values. Again, these were adopted in May 2019. And as you can see, they have groups of principles, value-based, and also recommendations for policymakers on how to actually implement them. And as you know, Brazil adheres to these particular principles.
In the UK, again, just to give you an idea, we also have a national AI strategy here that's been published quite recently in September. And the idea here is that it's trying to build a step change. But the key thing here is not to go into what the strategy is, which has similar principles, but to actually say they're putting a big emphasis on building public trust and support by involving diverse and inclusive teams to develop AI, which must be welcomed. And lastly, more recently, 24th of November, UN's Educational, Scientific and Cultural Organization, UNICO, came to the conclusion after 2 years to produce the first global standard-setting instrument on the ethics of AI in the form of a recommendation. So 193 countries approved this on the 24th of November, and it says things like governments should be responsible more for conducting those ethical impact assessments to protect human rights and to dedicate funds to promote diversity in tech. And it, you know, when you look at it, it looks really, really good. And it's great that 193 countries have signed. And then when you look at the bottom, the UN recommendations are voluntary. And that's the key thing here. Okay. So it is clear from all this guidance that we particularly have that framework, a risk-based approach to ethical AI is definitely needed. So I'm now going to start asking you some questions. I know you're not going to interrupt, but I will tell you anyway. Everybody assesses risk differently. So I'm giving you an example here of over-the-counter pain medication that can be taken. Those of you of us who can go to, say, a supermarket and buy this medication will know that inside the box there is a patient information leaflet that tells you about the medicine, how many people actually read it. When we then look at the side effects, we can see that taking this over-the-counter medication can affect us in different ways. There is common, rare, very rare side effects. And it details some pretty nasty stuff that this medicine can do. Yet most of us think, oh, it's over the shelf. We can just buy that medication and we don't really have to, you know, we don't really read the leaflet. Okay. So could the same thing be said for AI? If we're given an information leaflet, would we ever actually read it to assess the risk ourselves as members of the public? So here's a little scenario. Consider an AI-assisted human resource recruitment tool, which assists in job vacancies. So people are very busy in business. They could get hundreds of applications for a particular job, and they would usually have to sift through them. What happens if an AI system can learn to make decisions about that criteria, which is based upon past humans labeling employees as interview or not interview? So let's assuming that we have a situation like this, and these systems exist, where there's 6,000 historical records. Over the time of 5 years, the recruitment procedure in the business has changed, and we have a mix of different people here. We have both numeric and textual attributes, and these 6,000 records have been labelled by several humans as either interview or not interview after they've scanned the application. And the question here is, what is the risk to the candidate of actually applying using this tool? Bearing in mind, these tools do exist. And what is the risk to the company? And I'm pretty sure we could debate this and look at the consequences for both candidate and company. But there are so many, isn't it? As AI systems learn from data, which we can clearly see is unbalanced, it's going to reflect discrimination by human labeling as well. And it's going to try and learn and build a model that may not actually be reflective of current employment procedures. So how do we communicate that risk to the person who's using it? There are many risk factors in developing AI products and services. Some of them are listed here on this slide. And again, the people in this seminar will be familiar with most of these terms. If we take bias as one particular example, we know that it's not just data bias,
but it could also be organizational, industrial, cultural, unconscious bias of humans, and we could go on and on and on. So there is a lot of things here that impact. And what we have to do when we develop products and services, and we do that when we look at research, is say, okay, what is the risk to the individual if we develop the system? And what is the societal impacts overall? And part of the work I'm doing is trying to get new businesses that are starting up who have great ideas to stand back and think, yeah, let's try and assess what we're trying to do first before we actually build it, so we can look at the possible impacts and try and mitigate against them. Excuse me. So AI ethics needs to be examined from many dimensions. And at the end of the day, AI has to be held accountable. Responsibility and accountability is a really big area, especially in any kind of automated or semi-automated decision making. Responsibility dimensions can include social, legal, ethical, moral, historical, and also business, a business dimension as well. Public trust needs to be built. That's really, really key. And we have many factors of influence that can affect this. So, for example, public scrutiny. If we want to actually build successful, responsible AI, then we need the public involved to build trust and transparency into our systems. We need to have legal frameworks that can be practically applied. And not only that, is we need to have some form of audit and compliance. We need checks. How can this be done? And finally, we all have our own governments who will choose which of the guidelines to actually follow. And then we have to make sure that they're also held accountable for following them. If we don't, then we're going to have this explosion where the media gets hold of a story and we can't explain it, and we have to go quiet. So we can't explain how it works, the transparency. We can't explain who is responsible. And the bottom line is we need to educate and train the users of AI to understand those decisions that are coming to them. So what I would like to do now is tell you that I'm very passionate about trying to put principles of ethical AI and build responsibility into developing these kinds of systems with businesses. And I think it's good to try out new ideas with small businesses and also try and get the voice of the citizen involved. So in this section, I'm just going to review some recent and current work. Our first project, when we started looking at this, was focused on local and the national picture and the state of current ethical practices in both the public and private sector. So public businesses, things like in our country, the NHS, and private sector, small to medium businesses, along with corporates such as, say, Siemens or Visa. So the first thing we did was we got to work with one of our parliamentary groups on data analytics, and we conducted a number of round tables with key stakeholders. One was at a local level, hence why it's called place-based, and we looked at Greater Manchester to hear about what the voice was saying here. And we looked at things like current challenges, how do we, what ethical guidelines and principles do we actually use? Do the public aware that businesses actually use them? What does data sharing and data privacy look across local areas? And was there a case for an ethical charter? And what was really funny after this, we went in there going to do all this, and actually we found that all the issues were surrounding data. We'd not progressed to the AI section yet. We were still trying to resolve the ethical data issues, first of all. The second round table was at a national level. And obviously we had some government advisors there involved. And it was about how Parliament and the government can actually work with local people, local projects, to try and strengthen data privacy, data security, and the development of ethical technologies. Again, the idea of an ethical AI kite mark was floated around. And the conclusion of this was we managed to do a parliamentary inquiry report.
And one of the key things I'm just going to highlight here is the fact that it was all about citizen trust. So the people were very, very important in this. The citizen voice was recognised by the government as being really important in the development of solutions. So there were five key recommendations, and I think given the time, I'm probably not going to go through them all. The slides will be available if you want to look at them at all. But just to reiterate the message here, that government should have an overview of what machine learning services and products are created. Anything that involves public sector, there should be an ethical umbrella underneath it, and any of the third parties that take place to provide services to the public sector that involves AI. We should have more open data sets standardized so they can be used, so there should be a better data sharing agreement. Again, strategies that involve AI basically start with data-driven technology. So we need to have those, again, at local and national level. And lastly, procurement. So when we outsource various different parts, such as third-party vendors, then what we can do is ensure that citizens have a voice about this through the whole AI lifecycle. So our second project was explaining AI decisions. So this is a key thing here. Guidance had been developed by the Alan Turing Institute. In fact, David Leslie, who you had on yesterday, we worked with him. And this guidance by the International Commissioner's Office was to try and get businesses to be able to explain AI decisions to people within the business, but more importantly, to the consumer themselves. So as part of this, the explaining AI decisions was based upon two kinds of explanations. Process-based, which is demonstrating that your business has a good governance process for AI and best practices of how to actually design AI effectively. And also outcome-based explanations. And this is about how do we clarify and explain the result of an automated or semi-automated decision-making system. There was actually six kinds of explanation, and these are shown on this particular slide here. And these range from data. People want to know exactly what data about them was used to make the decision. Fairness, is that person being treated the same as other people that are similar to them? Safety and performance looks at the overall accuracy of the system and how do we assure it as a business. Responsibility is about who in the organization is responsible overall for making that decision. And impact, what is the impact on me as a user of your AI system? So after defining the explanation types, the guidance goes on and suggests a series of tasks for extracting and delivering explanations in a business. And what you can see on the screen here is those six individual steps. So this is kind of just a snapshot. And what we tried to do in these workshops that we did was say, okay, this is great if you're a large corporate organization with lots of resource, but what happens if you're a micro business? And how would you possibly, you know, take this guidance and implement it in practice? So again, this year we ran a couple of workshops, and again, it was all about getting local authorities and businesses involved. So we used a workshop guide, we gave some scenarios, and we worked through this with the businesses. And we tried to explore what they thought about this guidance and to assess its impact. So we were looking to establish what extent do organizations understand legal basis for explaining AI? How effective was this guidance to give different explanations to stakeholders? How much importance do organizations currently place on ethics? And again, we had national people at one workshop, very large corporates, and then at the other one, very small businesses. And also we're trying to establish what specialist education did people want in order to try and upskill to be able to understand this kind of guidance. Now, again, the key findings was that the guidance was very, very long. It's over 100 pages. Can you imagine that if you're a small business?
They recommended that they needed crib notes, summary documents, a checklist, anything that could help us understand it. Well, they also wanted a lot of training as well. They wanted clarification on accountability, particularly where it should sit within organisations. And a question that came up time and time again from small businesses, how do we prevent management from passing responsibility to less senior members, i.e. junior data scientists who are actually doing this? Who's responsible for acquiring the data from a client? Is it that person who's maybe not assessed the representation of the data for building the model? And what happens if a data scientist flags the issue and saying this data is actually not good enough? You know, where does that chain of responsibility lie? There was also a lot of issues about IP, so intellectual property, because if you've got to explain decisions to a client or a user, how does that affect giving away knowledge about your algorithms? Bias was a big issue as well. And the barriers for adoption of such guidance was all about the lack of resources, skills and training, lack of understanding about who is responsible. And also, somebody said to me several times, well, if no one's checking we're doing the guidance, then why should I do it? There's no audit and compliance in place. So the last project I will just share with you briefly is the Greater Manchester AI Foundry. So we received 6 million from the European Commission on this project, which started end of July last year. And we've got four universities in the Manchester area. We are currently leading this. And the idea is to get academics to transfer knowledge to businesses. So a business has a great idea that involves AI and data-driven technologies. They attend, first of all, phase one, which is a series of workshops and seminars. And from that, we include a bit about data privacy, examples of ethical toolkits, and we get them to try things out. And then the second stage, they go through to a technical assist. But to get from A to B, they have to do an ethics application. Okay, so that's part of what we're trying to do. So as you know, every university will have quite robust ethical procedures for any kind of research project. And although this is working with business, every single individual project with a company actually involves a lot of R&D. So that means that not only do they have to go through a research ethical process at the university, we had to be smarter and we had to think, okay, how can we create a code of practice where we really look at the consequences and impact? So we adopted a number of different areas, one from the .anyone framework. We looked at a number of tools and we came up with this code of practice. Now, again, I'm just briefly going over it. But the idea is that we got a panel of people to assess every application to see whether it would be high, medium or low risk based upon the EU protocol. And then we asked them to, in high risk situations, to particularly go on a deeper dive, think about risk mitigation, think about the impact. And then there was a discussion with the business. Now, again, it's not law, it's not legislation, but we were really happy to see the small businesses at least engaging in the process. And as I said, it's a very, very small step, but hopefully, you know, small steps might lead to greater change. Last thing on this particular bit is about public intelligence. Public intelligence is really, really interesting. So one of the questions I was asked several years ago is that if you have a data set that contains the medical diagnosis of quite a lot of cancer patients, where the consultants have made a decision, say, for example, on an image, whether or not a cancer is benign or not, who owns that data if now a super AI system learns and takes all that knowledge? Who owns that intelligence? So this was a little project, again, very happy to work with these people on the slide here, where we tried to define what that is. So we have a white paper and a documentary that's on this subject. So I am conscious of time, everybody. I've probably got about 5 minutes to go. But I'd like to talk about the barriers and challenges, because I do think that we have lots of small businesses, and how can we help them to develop practical solutions to build responsible and trustworthy AI?
So from all the projects we do, including the AI Foundry, I spend a lot of time talking with these businesses. And it seems that resources is the biggest barrier, but also the fact that there is no legal requirement. It's great that we've signed up to the Unico principles. It's great we've got an AI strategy. Actually, there's no audit and compliance, so there's no real reason businesses say why we should do it. And we've got to change that thinking and mindset. Skills is another big area, okay? They want to understand more about data, data privacy and security, as well as AI. And even though we believe the public should also be educated enough to empower them to ask decisions about how a system gave them either an accept or reject for a loan, for example, businesses believe they need to be educated first. When talking about explainability, I'm really passionate about making sure we can explain to different stakeholders. We have to address digital literacy and digital poverty because everybody has a right to understand how a system made an explanation about them. There's also issues about legislation. The GDPR currently is standard. I can't comment on what's going to happen in the future, but you know, they need to understand the current legislation for a given country. And finally, responsibility, right? Even if a business is small, I still think it needs a governance framework set up that has knowledge about who is responsible for what in an organization. And why shouldn't everybody have some knowledge about how AI makes decisions? So working with our German partners, they are actually lawyers. We looked at challenges for the technical community, and this is a slide that kind of summarizes these. For any legal situation that uses risk-based AI, right, how do we safeguard it? How do we do explanations without leaking trade secrets about the model? How do these models be explained to the general public? Really, really important, particularly those who, again, have low knowledge in how to use computer systems, but the decisions affect them in their everyday lives. How can information about how government learns be sufficient to understand its function in decision making? And also, if an algorithm is self-learning and it's regularly being trained on, a weekly basis, depending upon the strategic business needs, how can then it be explained to a user? How can we explain the data that's actually being used to make that decision so the user can make an informed decision? I'm not saying much about this, but going forward, if we were to adopt something, what would we do? Currently to date, this is the best ethical platform I've seen. Funny enough, it was developed by David Leslie before I knew he was talking yesterday. And the idea is that he's come up with quite an extensive platform for delivering responsible AI products and services. And the three categories really resonate with what we've been talking about today. But setting up an ethical platform for responsible AI project delivery involves not only building from the culture ground up, it involves educating all of the team to try and establish the goals. So it's going to be a challenge. So what are we doing about it? So there's lots of ways we can approach this. This is a slide that's just showing some of the academic underpinning. I do continue to research in a lot of the areas that were introduced at the start. I also think we need to look at the other side as well. So we've been working, trying to bridge that gap between technical journals that are very technical and also introducing the social, legal and ethical aspects of AI as well. And that's exactly what we've been trying to do. And also one member of your team also spoke on one of our panels as well, which was fantastic last week at IEEE SSCI. But I'm trying to get people talking more because I think we need to raise the profile of ethics in technical communities. We also have two very large surveys that are currently running, one for businesses and one for public opinions. And this is a longitudinal survey to see how opinions change over time, particularly with new legislation that comes in.
And finally, we did some work about building trustworthy solutions for small businesses that has just been accepted. And the idea from that now is we're building an online tool that's going to be free, that businesses can assess their readiness, things like size of the team, knowledge of AI, knowledge of ethics, and it's going to come back and recommend a toolkit that they can possibly try out. Okay, so that's what we're currently, one of the things we're currently working on at the moment. And this slide shows some of the things. I'm very lucky to work with the AI Foundry. So these things in bold, inevitable, digital oracles are actually those businesses who have signed up and committed to doing more work in this area. So not only are they delivering products and services, but they're also looking at the ethical side as well, which is absolutely fantastic. Okay. Public engagement, again, getting the citizens involved, understanding their needs and what they need to understand in terms of ethical AI is really important. So I'm working with some organizations on that. And obviously, tool development, really, really important. Finally, we continue to engage with policy. Even if it's only for me being a channel between like small business voice all the way through, currently the UK government is looking at Article 22 and we're looking at whether to modify it, replace it, change it, etc. And the reason why I continue to do this is because I want to come back to the businesses I work with. I have this platform for the workshops and say, look, this is what may be coming up. Okay. I think we need to upskill citizens and businesses in AI. So I've got a couple of projects there that are just starting in that particular area. And again, yeah, let's bring more ethics into academic research. So to conclude, okay. Small businesses do need the training. If we want the public to trust AI more, then we need to involve them in order to give them a public license to operate. We need to actually look at the unique selling point of doing AI ethics to businesses. And it might be an easy way out to say, let's wait for the legislation, let's wait for audit and compliance to come in, and let's wait for those big fines to come out to businesses. Actually, I don't think we can wait. I think we need to look, go to businesses now and say, if you implement ethically and you look at the risk, then this will benefit you. So we need to find that unique selling point. So three questions that are currently hot at the moment. If recommendations are voluntary, how can we enforce them? Or do we have to wait? How do we move from principles to practice at a global scale? And how do we ensure that no one gets left behind? And thank you very, very much. I will stop sharing. Thank you very much, Kayla. That was a very stimulated talk. I was very happy to see, and we have many questions already from the audience. I think some of them relate to what you were saying in the end, like we have to prepare the generations, so the people, the common people and the people who are building AI systems in order to build ethical AI. So the first question I would ask is, what is being done in the UK in terms of education? Because we see, at least here in Brazil, we have education is very compartmentalized. So people doing computer science, they won't study ethics and so on. So even in the Center for AI here, the C4AI, we have this large humanity group. So people working with social sciences together with the people in computer science, and this is a great improvement for us, but we're still beginning. So how do you see the situation in the UK? With oh my gosh, can I say that is a brilliant question, and I'll tell you why. So over the 2 years that I've been really pushing this, we revised our undergraduate degree programs now. So there is one unit on data and AI ethics.
And starting in January, our new MSCs, we've got an MSC in Data Science and AI. We've now got two units. It took me a long time to push them through. So we start them in January. Two master's levels, unit one on data and data governance and one on AI and ethics. And I think we do need to incorporate it in. I have looked across other courses in the UK and it seems to be now common practice. It's not, you know, people are starting to introduce them, but it's a slow stream. It's not commonplace across all computer science degrees. And I definitely think this is one way. But I know this is about undergraduates, right? But the thing that's really passionate is that I go out to community centres in very, very deprived areas. And I sit down there in my jeans and talk about AI and ethics. And you're thinking, oh, yeah, you know, some of these people have never worked and can work. You know, they're single mothers. And when they realise that, you know, they're being affected by this, we talk about all sorts of things. This will show my age, Terminator, the film, you know, some of them resonate with that and we can talk about that. And I think that those conversations are also important. Yeah. Sorry, I won't talk anymore. I could talk for ages. Yeah, but it's very interesting because also, of course, it's not only at the university, but the common people. So I'm always wondering. So this was another question. So how much AI literacy one needs to survive in the world? Like, what a great question. Yeah. Okay, so let me tell you what research I've done. About 4 years ago, the University of Helsinki decided to embark on a big project funded by the EU to educate all citizens in AI, okay? It looked amazing. You can go online now. Anybody can register for the course. But when you looked at the education requirements, you had to be of university level to be able to do the course. So, okay, that's fine, but that's actually not reaching the people I'd like to reach. So in New York, there is a university that did a six-week course for people with no knowledge, people who maybe had low educational attainment, didn't go to school, but that had to be facilitated by a human. So again, I can send you the links to these. It's amazing. They develop comic books, okay? A bit like the Avengers, but all about ethics. So there's one about bias and they're absolutely amazing. And you can download all this free and you can use it, but you need a facilitator. And it was around having people in a room, having debates at night, bringing pizza, bringing a drink. And so there was zero knowledge. And it's a great idea, but in the current climate we're in with COVID, we can't have them facilitations. So again, I've looked at a wide range of courses, and one of the things I want to do, or I am doing at the moment, is trying to make something accessible for all. And the problem I have, so somebody here might know this, is that because I want to tackle people with low digital literacy, if you make it online, then you've already restricted so many people. So this is the problem I'm facing. So we're developing some materials and I'm going out to communities where I can complete with mask and trying it out, but it's just trying to get momentum. Sorry, I'm just really passionate about that. Well, thank you very much. So I'm going to read some of the questions from the audience. So the first one comes from Claudio Pinhanes, who's the Vice Director of C4AI. So he asked, many countries such as the US see borders as a no man's land where constitutional rights and common law do not apply. Given this lack of legal oversight, shouldn't we simply ban AI in those places? Wow. Okay, so I'm going to say that I'm not an expert on this particular subject. You see, I tend to find the argument of all these principles across countries good, but just moving too slow. I think that everybody, regardless of where they are, has the right to all these things we've talked about, explanation and fairness. Should we ban them in no man's land? I guess the question there is which governments are responsible, and should we treat AI ethics holistically across the globe? Wouldn't that be great if we could all cooperate? Yeah, and do that. So I'm not sure about the answer to that question, whether you will ban it or not. I'm not sure. I'm sorry. Yeah, it's a hard question.
So we got a question from Haley. From an ethical standpoint, what would you say are some of the mistakes that organizations make when implementing AI? Okay, wow, where do I start on that one? Okay, I'm going to go back to Jurassic Park, which I hope some of you have seen. And I always remember the famous quote, we can do all this, we can build these solutions, which are amazing, but should we have built these solutions? So I think that organizations that have great ideas need to sit back and as we know, organizations are looking at sustainability. They should also look at the ethics of their solutions by doing some form of consequence scanning. They should look at, before we build it, what are the impacts on people? How do we mitigate those impacts? What are the risks? If we can't do that, if we can't mitigate them, then why are we building this and what will be the implications? And as I said, not having that legal framework of audit and compliance is a really big thing here, but we want to get people ready. So think the biggest mistake, I think, is not thinking about the impact of your technology on society and individuals before you build it. I think the second biggest mistake is in terms of data representation, okay? The data used to build models. Yes, we know about sampling of data, but is it really representative of the populations that we want to cover? Yes or no? If not, can we increase that and get representation? But I asked a very famous person at the Turing Institute, okay, then, how much data is enough? And there's no answer to that question. So do we then need to think about building models for each gender, for each culture, for each age group, etc.? You know, how do we do that? How do we unpick that? So I think data is a problem. Lack of explainability as well. I think from my experience, junior data scientists and software engineers don't really understand how the AI works in a lot of detail, in enough to be able to explain it to a user. And I think that's the difference there. So we've got to improve our communication as well. Sorry. Good. So there are some questions here that I may put together. So questions from Sara Jane, Marques Pérez, who's our colleague here in the center and one of the organizers of the meeting. And she's also a colleague in the committee that we have for inclusion and diversity in AI. So the first question she had was, how would funding to improve diversity in computing work? In what spheres and under what strategies is this funding recommended? And then there's a question by Vera Müller, which I think is just a follow-up. Then, and how to define decisions when duality conflicts between ethical and ethnical are so evident? And then another one by Sara. What would be good strategies for using funding to improve diversity in artificial intelligence? Oh my goodness. I think that's a lot to, to discuss here. Okay. Oh my goodness, where do we start with that one? So diversity and inclusion. At our university, this is only one small step, but we do unconscious bias training and we try and make it now mandatory for everybody to do that training. My IEEE has also now taken in the last 12 months diversity and inclusion very, very seriously. There is issues that we talk about that are not resolved. So just to give you an idea of IEEE members, right, if you ask for their age, their ethnicity, their gender, why do you need that data except to monitor diversity and inclusion? So there's a bit of a catch-all here. Is that a lawful basis to do so? I think one of the key things is that they are taking it seriously. We did the first panel on diversity and inclusion in AI last week at an international conference. We had 700 people there and probably about 400 attended. So that was pretty good. So people are talking about it.
And then we have the work by large organisations in the UK like Deloitte, who put up lots of examples of where if you don't have an ethic and inclusive team, then obviously your design is not going to be good and you don't take into consideration all the different viewpoints that are going on. So the question you asked was actually about funding. Okay, in the UK now, when you apply for funding to a UK research body, you have to do an ethics, diversity and inclusion statement about your team. Obviously, there's strict regulation in the UK for interviewing that you have to be diverse and inclusive. You can actually even target your ads at underrepresented communities as well, if you want to do that. But that's a requirement. I'm not sure whether the question was about how do I get funding to do this, or was it about actually building models that are inclusive, diverse? I'm not sure, but I think one of the questions was more like, okay, if we have funding, what would be a good strategy for using that? While the other was, well, it was related. So in what spheres would this be more useful? So in which levels? So okay. I can tell you a bit about what we're doing here. Yes, so we please. Got a little bit of funding for this, and we started with a program for undergraduate students because we thought, okay, with small funds, the best we can do is to spread the word and start forming the next generation. But once you start getting real funding, so where would the priority be, and what strategies would you use to distribute this? Okay, so this is purely on diversity and inclusion in AI or generally across the university? I think it's more AI. I think we should focus more on AI here. Okay, so again, I mean, this is a very, are you building, when you say programs, are you building like, courses to raise awareness on this subject? Is that what you're doing at the moment? This is planned now. So okay. Courses for people, but also we are funding new students that comes from diverse backgrounds. Yeah. So that we are trying to add diversity to the center first. Okay, that's absolutely brilliant, right? So we also have a government initiative where, again, master's courses are quite expensive, but a number of universities have been given 20 or 30 places. It's not a lot to attract people from you know, communities who would not normally go to university, who can't afford to go to university, and try and help them. So we do that. I think we have in our university a committee that runs across everything on diversity and inclusion, that we invite student representatives from each department to go on to raise certain issues. I think for PhD students and for academic staff, we are not diverse and inclusive as we should be. Okay, and this is a big debate in the university, you know, and probably across the world. How do we ensure that happens? And if you look at our undergraduate students, we are very, very diverse. You would not believe the wonderful mixture. And we say, why do these students not go on to do, say, PhDs and research? And the answer is they get more money in industry. That's why they choose not to stay on, because they can actually get really good jobs. So that's really, really important. I'm here. As well. Yeah. So you see, that is a problem. I think that what I'm planning to do in my, I've got four new units, and I know it's on ethics, but I'm actually bringing that in. I'm bringing in some case studies and examples of where diverse teams have solved an AI-related problem much better than a standard traditional team, without naming what those people might look like, or, you know. So I think that's what I'm doing. I think it's relatively new. IEEE have given funding out to investigate. And I'll tell you, one of my tasks I've been given, there'll be a new committee starting in January, and I have to work with
the society I'm involved with to come up with a diverse and inclusive strategy. Good. So you see what I mean? It's very, very new. Ethics, I think I know more about where we need to go from working with businesses, but this is very tricky, very important. I think you're doing a brilliant job. And again, if we keep in touch, I can share whatever I do with you. Yeah, that would be great. Vice versa, and I can learn from you. Yeah. Hopefully we get somewhere with that, because as you know, things here are not so inclusive, although the university here is free. So going to the university in principle is free, but of course you need to have to get in the university, and not everybody gets that. And then also you have to survive during your years at university on low pay. So we have many questions here. Let's see. There's one small from Claudio Pinhanes about the GDPR. Again, very provocative. So GDPR has been translated in practice by corporations by offloading the responsibility to employees through endless and meaningless forms and procedures. How to avoid the same with AI ethical guidelines? Well, do you know what? No, it's really funny. I fully agree with that statement there. And sometimes it feels like you're doing more paperwork. So just to give you a little example, data controller and data... what's the other one now? Okay, so basically you've got... you have to do a data privacy impact assessment when you're doing the GDPR on European projects. But the problem is, if you've got 13 partners, 9 countries, every single one of them needs to do their own. You're sharing data. But then you need to do your own data controller agreement. Then that has to be signed off by partners. And then the European Commission want a big one that sits on the top of everything like that. But not only that, they want to see it changed and updated because it's a living document. So 36 months, you could dedicate your whole time to completing the GDPR document. And this is the worry, okay? So we look at this new legislation by the EU. We've not even talked about the US legislation. And the reason why I mentioned that is that I believe the UK is sat in the middle somehow. It doesn't know which way it's going to adopt or create something new, which is even more chaotic. But you look at that European legislation and you read what has been published, and it kind of really scares me. On one hand, it makes a lot of sense, but the paperwork. So for example, with a high-risk system, you're required, even as a small business, to log that system in the database, log your data, log everything that you do, put your risk mitigation strategy in. Now imagine how many businesses across Europe there is. And then they said they're going to put audit and compliance in. But the bottom line is they haven't worked that out yet. So who's going to check? What's going to happen? So at the moment, I think I'm really, really scared that it's going to turn out to be even bigger than the GDPR in terms of paperwork for companies. And I do know from a conversation I had that that is not practically useful, because businesses won't survive. So I do agree with the criticisms completely. And this is very relevant for us, because the Brazilian version of the GDPR is just enforced. And so we are like 2 or 2.5 years behind Europe with this. So we are very keen on seeing how things are going, how things are working, because this is our near future. Can I throw something at you very quickly? And this is an interesting one. Sure. Okay. So I go out to businesses, and if you think about it, in the UK, we have the Information as Commissioner's Office. So if a person feels that their data is not being used correctly, they report it to the ICO, and the ICO will do an investigation based upon the GDPR. And if it's not found to be good, they can be fined. Okay, so we've seen that process in place. Now, think about this. I go out to businesses and say, the ICO could also be responsible for the legislation on AI that will come in at some point, maybe end of 2022, but it's going to come in. And you might say now you're not doing it, but it only takes one customer to go to the ICO and say, I don't believe the decision made by the automated system is correct.
So then the ICO go to the company and say, can you show me your principles for your AI that you're following? What is your governance AI framework? Who is responsible and accountable? And if you haven't got any of that in place, then you're going to be in trouble. So that's the argument I'm trying to show. Yeah. You know, it's coming. Let's start thinking now. Yeah. And also here now, the parliament is discussing laws about, so regulating AI and laws about responsibility and who's responsible. And I also have the feeling that parliament is not enough informed about AI and how it works in order to regulate it. So there's a lot of discussion going on now between lawyers, politicians, and computer scientists. We'll see what happens. There's a question here by José Antonio Gouveia Galhardo. Sorry for the dog. That's good. The wonders of working from home. So the question goes, the rules and guidelines are principle-based. This means that concrete cases will be decided in court. Don't you think the court systems around the world should be prepared for this? Oh my gosh, yes. That's what I was commenting. Oh yes. And the reason why we know this is because, again, with the iBorder Control Project, because the GDPR came in bang into the middle, our first ethic procedures and legal procedures were done on the old law, and then we had to suddenly switch. But it was very lucky that we had a German team of lawyers who were working on this project with us to enable us to do that. And when we've worked with them, they say everything is case law. And there's the problem, right? It's interpretation of every individual case. They said to me, it's going to be very hard because we don't understand the language and the computer scientists don't understand the legal language and framework. And there's this problem of communication again about how we do that. But then, of course, you've got your jury, you've got your judge who also may not understand either and what that means. So I asked him about this, and particularly for this system and other ones we've built, and he did say it's all down to case law. I think some countries have had more examples of this. I think there's more in the United States, particularly with that Compass offender management system. I think there's more cases coming through now. But yeah, I think it's very, very challenging. And communication is the key. We found out that the best way to do it, again, is to sit people around a table. But I imagine the courses for lawyers may be similar to those, again, for the public, but again, maybe kind of different levels. There can't be a one size fit all for everybody. Yeah. Yeah, difficult task. Okay, there's a question here from Maria Teresa do Amaral. So she's, I'm not sure I understood. Okay. She's saying that yesterday in the afternoon sessions, people were talking about AI not being something, not being a plus, but being something that that throws us in another dimension. So she would like to know how to deal with this, and so deal with this besides the need of developing a strong ethical dimension. I'm not sure I understood. I'm just trying to think myself here. So people were talking that AI is maybe not good, but a different dimension. You see, as a person doing AI, I have seen it do a lot of good, and I'm pretty sure that a lot of us will have been affected by it at some point in our lives. But I also believe that we need to take a step back. I guess that's what I'm saying here. We need to take a step back now and say, okay, let's really think about it. Don't let's build it, throw it out there and let it see what harm it could possibly cause. Let's take a step back and think about it. So
I'm not sure whether that's answered the question or not. Yeah. I don't think it's all bad. That's the bottom line. I don't think it's all bad. Yeah. And we know that there's so many researchers in AI now dealing with ethics and trying to build this sense, like Toby Walsh and Stuart Russell were very much going for the ethical AI. So I think people are now aware that that we shouldn't build things and throw them in the wild and see what happens, as I said. So there's one question here about your experience with small companies. So this comes from Klinger Souza. He says, in Brazil, the small business owner is very conservative and usually has a family business and resists the technology. And even though they make use of AI, they are not interested in understanding the basis. So what's your advice on how to deal with this resistance? Okay, so some of the businesses I work with are micro businesses, so they may have even just 2, 3, 4, or 5 people in there. Yeah. And I do agree that, you know, so few people trying to survive with a business is very, very hard. Some of them will also outsource their AI, okay? So you're right, they don't really understand it. And what they might do is have a contract with a third-party supplier. So they will have data, but they will pass it to the supplier. The supplier builds the models, and they may actually implement their models, say, into a back-end web system. You know, so they may do something like that. So, for example, if you have a small pet store, but it's quite popular, it's online, you could implement a recommendation algorithm, a bit like Amazon does, on a small scale using the data in your customers there. But you don't have the knowledge. So what you do is you outsource it and bring it back in. And there are a lot of, again, rules about responsibility and accountability there. So, for example, you're sharing the data. Is that fine to do that with clients? Probably yes, because you've gone through all the ethical consent processes. But what happens if they get hacked? Or what happens if they use, say, for example, Python, which has lots of open source languages? You're not aware of this because you're just the pet store owner. They use Python. Those libraries can actually have security breaches in there. People can get your data, but you don't know this because at the end of the day, you've got the model and you've implemented it. And I guess the answer to the question after this little story is it really does depend upon what legalities come in. What is the framework about responsibility? Because if you're responsible for your own customers, then at the end of the day, you're going to have to understand a little bit more how that process actually works. How is your data turned into a set of rules that then offers recommendations to get your customers to buy more pet food or different types of things? So I think that whereas small businesses and micro businesses may not want to invest time in this, and we see this quite a lot, and some of them say, oh, I haven't got the time, you know, there's not many people, we haven't got the resource. I think that legislation will change. Honestly, I believe that some of these businesses still won't make any changes. Some will, some won't. And then it's only going to be when that one customer complains because there is a process that is going to impact them. And this is a massive cultural change, isn't it? So this is going to take a long, long time. And I think it's all about causing a ripple in a pond. I'm trying to do it, but you know, you're one person trying to say, oh yeah, no, this is the benefits of doing this. Some take it up, some don't. So a very hard challenge. Yeah, indeed. Yeah, and I think when you outsource part of what you're doing, you maybe what Klinger meant was that for the small business, it's like you are outsourcing the responsibility as well. But we know it's not exactly like that. So, but maybe in the contracts that we offer, that needs to be very, very clear. That needs to be clear. Yeah.
Yeah. So I think we have covered most of the questions we had. It's a very, very interesting talk. And I had a question. I don't know if we have the time, but it was concerning the systems you mentioned in the beginning, so the silent talk and this. I was wondering if they could be used the other way around, so for teaching, like the FATHOM project. So can you use the results to train the doctors to see whether they are being understood or not? Having this as a tool for better understanding people. Do you know what? Absolutely, yeah. All it needs, because the technology is in place, right. Obviously anything we do with this is a high-risk system because it's profiling, whichever way you look at it. It doesn't have any facial recognition. It doesn't capture the face either. It just extracts the movement of these micro gestures. So that's the good news, okay? It's completely anonymous. But all you would need is you have to design an experimental scenario based upon how a human would, say, understand the doctor or not, yeah? That's all you need to do and train it because it does work. And we've exploring things like anxiety and stress as well because that's... can be found from the face as well. So yeah, I'd love to do some Thank more you. Work on that. So if you're interested, get in touch. Yeah. I wish I could go to all these areas and say I'm very interested in that. Okay, there's one last question from the audience, from José Antonio Gouveia Galhardo. What about the ethical aspects of AI solutions using open government data? Is there any limit for private use? Is the government liable in any way? Do you know what it comes down to? Informed consent. So we're having this big debate now in the UK. The government want to increase the amount of open source data sets that can be used. So if, say, one region has data about certain things, let's say COVID, it can be shared, etc. And I think it's all about informed consent, which is another fantastic thing, but a bugbear of mine. Sometimes informed consent is very complicated for the standard person to actually understand. Yeah. And we also know from, say, just Facebook. So my mum is 80, right? And Facebook is one way she enrolled on. And I went through and I put all the privacy settings on there for her. But how many people, how many young people actually read all this, all these social media platforms? They're giving away so much data every day. Yeah. So I think, God, I've forgotten my train of thought now. This is so I was so passionate about this question. It's about open government data and limits. The problem is the consent, right? If you consent to it and you understand it, then that's okay. But if you have a right to withdraw clause, then it becomes more complicated when you have anonymization. So the key thing is open data sets are legally okay if you have the right consent. But I do question whether people understand what they're signing up for. Mm. Yeah. Okay, and there's one more that came in now, but this will be the last one. I guess I have to close here. So this question comes from Cristiano Mota. In terms of business, still talking about diversity and adding ethic, do you believe that AI could be used in a very good way for companies, no matter its sizes? In this case, how keep the safe use? So I think was a question. Do you think AI can be used safely in businesses of any size? Talking about diversity and ethic. Yeah. So it was a question. Okay, so a large business is gonna have more money and resources to ensure that they recruit a diverse and inclusive team. They're going to have policies, and with regards to ethics, they'll have ethics and governance policies in place. If we look right down to a small micro business of two or three people, you know, how does that actually work in practice? Okay.
And again, you might say, if you've got policies in place, even though you're two people, you know, is that okay? And again, we don't know until the legislation comes in on that one. I do believe we all have an obligation to be diverse, inclusive, and follow ethical practices, regardless of where we are, who we are, and who we work for. Basically, I think we have moral obligations to people. So that's my opinion. And again, that's from the experience and the backlashes I've had and moving forward and changing the way I think. And I think we can all change. Thank you very much. I think this is a very good point to end. And I totally agree with you. So Kili, thanks. Thank you very, very, very much for the talk. If I understood correctly, you're going to share the slides with us, yes, right? Yeah. Because some people are asking for the references and I've seen you have them in the slides. Yeah, I'm going to send an updated version to everybody because I did make some changes. So I will do that after this talk. And thank you. Okay. So thank you very much. No, thank you. And I'll pass the floor back to João Paulo. Muito obrigado. Em nome da organização do Seminário Internacional de Inteligência Artificial e Humanidades, Democracia e Impactos Sociais, eu gostaria de agradecer muito a palestra da professora Killey, gostaria de agradecer muito a condução habilidosa da professora Renata Wasserman nas perguntas. Eu gostaria de agradecer muito todas e todos que nos acompanharam até agora. E tenho um último recado. Os certificados, para quem quiser, poderão ser obtidos mediante o cadastro na plataforma codexdata.com.br. Depois nós colocamos aqui no chat. O próximo evento começa às 10h30. Né? Teremos uma mesa de apresentação de trabalhos, cujo tema será Democracia e Inteligência Artificial. Até daqui a pouco. Thank you.
Bom dia. Estamos ao vivo. Bom dia a todas e todos. Vamos dar início à primeira mesa de apresentação de trabalhos do Seminário Internacional de Inteligência Artificial e Humanidades, intitulada Democracia e Inteligência Artificial. O coordenador dos trabalhos será o professor Eugênio Gucci, professor da Escola de Comunicações e Artes aqui da Universidade de São Paulo, e o comentador dos trabalhos será o professor Pablo Hortelado, professor de Gestão e Políticas Públicas da EACH, a Escola de Comunicações, a Escola de Artes, Ciências e Humanidades, também da Universidade de São Paulo. Algumas regrinhas aqui. Cada autor terá 10 minutos para apresentar o seu trabalho, o coordenador terá 10 minutos para fazer comentários e levantar questões, o coordenador terá 10 minutos para fazer comentários e levantar questões, e o comentador também terá 10 minutos para fazer comentários e levantar questões. Ao final, cada autor terá 5 minutos para responder e fazer os seus comentários. Professor Eugênio, a palavra é sua. Gente, bom dia. É uma alegria estar aqui com vocês nesse seminário que começou tão bem ontem e está prosseguindo agora. Eu quero fazer um agradecimento muito especial ao nosso comentador, professor Pablo Hortelado. É o nome ideal para comentar os projetos que vão ser apresentados aqui hoje, explorando a relação entre inteligência artificial e democracia em vários aspectos, corrupção, informação, desinformação. E o Pablo teve uma dificuldade grande de agenda e, num esforço enorme, está aqui conosco. Somos muito, muito gratos por isso. Muito obrigado, professor. E eu já volto... Prazer é meu. Oi? Um prazer. Prazer é nosso, muito obrigado mesmo. E eu volto, então, a palavra para Ana Maria já chamar as apresentações dos trabalhos aqui. Obrigada. O primeiro trabalho que vai ser apresentado é o Consórcio de Informação, Blockchain e Machine Learning como ferramentas para a redução de fake news, do João Tadeu Alves dos Santos e do Célio Berman. O João vai fazer a apresentação. Opa! Agora é sua, João. Bom dia a todas as pessoas que estão acompanhando o seminário. Eu vou subir aqui a apresentação. Pronto, perfeito. Bom, primeiro que é um grande prazer estar aqui no evento, né, abordando tantos temas ligados à IA, principalmente ao impacto de humanidades dentro desse contexto, né? Eu sou oriundo do Instituto de Energia, então as pessoas podem olhar um pouco assim, já que isso está colocado, mas no fundo eu sou um pesquisador na temática de blockchain e é um tema que eu tenho trabalhado muito em cima. Então, para esse seminário, eu trouxe o trabalho de consórcio de informação, utilizando blockchain e machine learning como uma ferramenta de redução de fake news. A agenda que eu vou abordar aqui é um pouco da motivação do trabalho, falar sobre um pouco de fake news, contextualizar o blockchain e machine learning dentro dessa solução e depois tratar sobre o consórcio de informação e as conclusões que a gente retirou desse trabalho. Bom, o início aqui, a motivação, acho que está aqui presente no dia de todos aqui. O impacto que a difusão das fake news tem se mostrado na sociedade, ele tem sido muito devastador em vários campos, né? Basta a gente relembrar os aspectos que influenciaram a política, a saúde pública, principalmente nesse último ano, os ataques a minorias também. Então, o processo de fake news ele tem sido danoso para a sociedade como um todo em vários campos. Então, diante desse desafio moderno, se faz necessário uma investigação para a gente poder criar mecanismos e soluções para tentar reduzir essa disseminação e mitigar também esse impacto
socialmente. Bom, só para nivelar aqui o que, que é fake news. Fake news, elas são notícias que elas carregam desinformação, de forma proposital ou não. Elas possuem algumas outras subdivisões também que são tratadas posteriormente no artigo desenvolvido. Elas se espalham muito mais rápido do que as informações reais, segundo alguns estudos, principalmente do pessoal do MIT, que monitorou uma série de fake news em redes sociais. E isso mostra tanto a informação espalhando rápido, como também a questão das curtidas e do engajamento das pessoas. Ele é 70% maior do que as informações reais. E apresenta ganhos apenas para quem gera essa notícia falsa. Então, a desinformação ela acaba trazendo retorno financeiro para quem as publica, acaba trazendo retorno também político para quem está associado, e até retorno socialmente, segundo alguns estudos, pois as pessoas, em teoria, detêm uma informação que é nova e acabam ganhando status como influenciadores ou pessoas que estão bem informadas. Bom, dentro desse contexto, por que o blockchain? O blockchain ele serve como sustentação para as criptomoedas, só que ele possui outros mecanismos que podem ser utilizados nesse tipo de sistema. Então, primeiro, ele permite um registro do resumo hash dos textos e imagens. Então, você consegue fazer um registro de todo aquele tipo de informação dentro do blockchain para conseguir certificar que aquela informação ela foi validada por um grupo de pessoas ou pelo entrante e está lá registrado. Essa imutabilidade dos registros garante a confiança desse registro. Existe também uma definição histórica de inserção de informação. Então, a gente consegue fazer o rastreio da informação e descobrir em que ponto ela foi inserida da forma correta ou da forma validada e verificar com a informação hoje corrente e contrastar o que ocorreu durante esse processo. E a plataforma ela também pode ser de código aberto e auditável, que possibilita para que todos os envolvidos estejam cientes de como aquilo é registrado, validado. Então, é uma ferramenta que poderia ser facilmente verificada quanto à sua autenticidade. O machine learning, ele entra para automatizar a verificação das informações com base nesses registros. Então, inicialmente, você tem os registros que são críveis, que foram validados, e o machine learning ele entra de forma automática para usar esse arcabouço de informação para fazer a verificação das notícias recentes, por exemplo. E machine learning você pode utilizar alguns modelos, tanto para texto, então você tem os modelos de processamento de linguagem natural, redes recorrentes que podem ser utilizados para texto. Na questão de imagens, você tem as redes convolucionais, ou algoritmos de detecção de face para definir se aquela imagem que está sendo postada agora ela é similar ou tem similaridade com o registro anterior. E, claro, entram aqui depois outros algoritmos que não foram tratados aqui, até para verificação de deepfakes. Outra vantagem é que pode ser treinado continuamente com novos dados. Então, você pode ter um sistema ali vivo que ele vai sendo treinado para conseguir fazer essa distinção entre uma desinformação e uma notícia real validada, e também permite a composição de ensemble de modelos, que pode ser melhorado ao longo do tempo. Então, você pode ter um sistema que congrega modelos de texto, modelos de imagem, e isso pode ser aperfeiçoado ao longo do tempo, conforme você vai tendo evolução dos algoritmos. Então, dentro de todo esse arcabouço que eu fiz aqui no início, o que o trabalho propõe é um consórcio de informação. Então, onde você tem um sistema que você pode inserir a informação, uma pessoa que faça parte desse consórcio, ele pode inserir a informação. Os votantes, eles são compostos por diversas entidades que fazem parte do determinado consórcio. Então, por exemplo, no caso de jornalistas, você poderia ter jornalistas de veículos tradicionais, jornalistas independentes, que são de blog, pode ter até acadêmicos. Então, é necessário criar regras para esses votantes, sim,
mas essa composição ela permite que você faça uma verificação e tente montar uma rede neutra para fazer essa verificação. Uma vez que isso é verificado, ele pode ser tratado como uma informação verdadeira, uma informação duvidosa, e armazenado em bancos distintos para cada natureza. Uma vez isso armazenado, você tem o registro dessas notícias no blockchain, então você fica com o registro gravado e crível do que é uma informação verdadeira, do que é uma informação duvidosa, e em cima dessas informações você pode treinar os seus modelos de machine learning para fazer essa distinção. Todo esse conjunto ele pode ser ofertado posteriormente uma API que pode ser interligada com sistemas de redes sociais ou mecanismos de notícia para tentar verificar isso em tempo real ou no menor tempo possível. Né? Uma vez que hoje, se a gente considerar as empresas de checagem de informação, isso é feito manualmente com pessoas verificando notícias passadas, e isso consome um tempo. E como a gente viu inicialmente, o tempo é preponderante ali na questão das fake news que se espalham rapidamente. Então, o modo de tentar mitigar esse impacto é ter um sistema que seja também autônomo e capaz de, pelo menos, sinalizar a natureza daquela informação. Essa ideia do consórcio ela nasceu muito em cima do consórcio de imprensa que a gente viu aqui no Brasil durante a pandemia. Então, em determinado momento, tivemos o apagão de dados do site do Ministério da Saúde, de informação a respeito dos números da Covid, e a imprensa se mobilizou para formar um consórcio. Né? Então, com base nisso, a gente começou a estudar sobre um sistema que poderia automatizar todo esse processo, ser crível e também ser evolutivo ao longo do tempo. Bom, como eu comentei, o blockchain ele garante a confiabilidade tanto da votação como ele permite o registro imutável da informação. Então, ele torna o sistema crível, ele torna o sistema seguro nesse ponto do sistema. E o machine learning ele entra como uma automatização com base em todos esses dados. Então, por um lado, você tem os registros que são confiáveis e, por outro, você tem um algoritmo que usa essa base confiável para fazer a verificação das notícias de forma constante. E quais são as considerações sobre os consórcios? Eles podem ser ofertados como uma API, como eu mencionei, então você pode integrar ele a outros sistemas. E os consórcios, eles podem ser específicos por domínio de conhecimento. Mencionei aqui o consórcio que a empresa tinha formado, mas você pode ter consórcios de informação que sejam da área de medicina, ou de um determinado setor que é altamente volátil a informações falsas. Então, os consórcios eles podem ser amplos para domínios específicos e até integrados entre si para tentar validar notícias. Né? O que a gente viu aqui na Covid, por exemplo, durante a pandemia, é justamente a questão da desinformação se espalhando no âmbito de notícias relacionadas à saúde pública, que impactaram todas as políticas e pessoas envolvidas. E quais são as conclusões, então? O consórcio de informação, ele se apresenta como uma ferramenta para mitigar a expansão de fake news. Contudo, ainda é necessária uma criação de prova de conceito para validar esse artefato proposto. Isso ainda não foi realizado, então isso é um modelo teórico para, posteriormente, montar uma prova de conceito. E é necessário investigar essas regras de criação de consórcio e inclusão de membros para torná-los o mais neutro possível. Né, o que acontece muito sem essa transparência é que você pode ter a formação de consórcios que sejam tendenciosos, que existam viés na escolha da validação das notícias. Então, é necessário estudar como é que você consegue criar regras para tentar a neutralidade da informação. Bom, é isso. Queria agradecer aqui o professor Eugênio, o professor Pablo, a todos que estão assistindo, e posteriormente para responder as dúvidas. Muito obrigado, caro João. Já volto para a Ana chamar
a próxima exposição, eu e o Pablo falaremos ao final. Ok, professor. O próximo trabalho a ser apresentado será o Explainable AI como ferramenta para atenuar a falta de transparência e legitimidade na moderação de conteúdo na internet. É, esse trabalho vai ser apresentado pelo Tomás Palmeira Ferraz e foi escrito com o Caio Henrique Dias Duarte, com a Maria Fernanda Ribeiro, com o Gabriel Góes Braga Takayanagi, com a Roseli Lopes e com o Marte Suzy. Obrigado. Então, obrigado, professor Eugênio, Ana. Bom dia a todos. Eu sou o Thomas, eu sou doutorando em Ciência e Computação na Telecom Paris, no Instituto Politécnico de Paris, na França, e apresento o trabalho que se chama AI como ferramenta para atenuar a falta de transparência e legitimidade na moderação de conteúdo na internet. Foi desenvolvido com os meus colegas da Escola Politécnica e da Faculdade de Direito da USP, bem como da Escola de Direito da Tallinn University na Estônia. O debate público foi para a internet, e isso é um fato. Mas o que, que isso muda? Se antes o debate público era monopolizado por um grupo pequeno de pessoas, os direitos fundamentais, como a liberdade de expressão, tinham limites claros estabelecidos em lei, e o Estado era dotado de todos os mecanismos para a legitimidade, para fazer cumprir esses limites e punir os que não respeitavam, hoje o debate público é aberto a qualquer pessoa com um smartphone ou computador, o que é bom. Conceitos como direito à privacidade, liberdade de expressão, começam a ser ressignificados e expressados no seu limite. E o Estado não tem mais como, sozinho, fazer cumprir a lei nesses novos espaços de debate. Surge, então, como uma solução paliativa que as plataformas assumam o papel que antes era do Estado de moderar a relação entre as pessoas e moderar esse debate. Para dar vazão a essa demanda, o uso de inteligência artificial tem cada vez mais ocupado um papel central, uma posição central nesse processo, por vezes ocupando um papel de juiz, agindo antes mesmo que haja uma reclamação. No entanto, esse modelo levanta uma série de questionamentos éticos. Pode uma entidade de direito privado julgar e limitar direitos fundamentais cidadãos? É correto o uso de IA para moderar conflito entre os humanos? Para discutir essa questão, é necessário, primeiro, entender como a moderação afeta hoje. Aqui a gente tenta fazer um resumo. Em geral, ela segue um documento, uma lei da plataforma, que são os padrões da comunidade, que o usuário aceita quando ele inscreve seu perfil. Em geral, a moderação de conteúdo é implementada como um sistema híbrido humano-IA, com diversos possíveis graus de automação, como essa figura aqui mostra. Isso é um modelo genérico. Então, o usuário vai publicar um post e, a partir da publicação, já há uma pré-moderação feita por IA, que analisa o conteúdo do post e já pode remover diretamente, sumariamente, ter dúvida e mandar para um grupo de moderadores especializados, ou assumir que não há nenhum conteúdo danoso ali e disponibilizar para o público. Uma vez disponibilizado para o público, os usuários da plataforma podem diretamente denunciar esse conteúdo que vai para esses moderadores especializados, assim como o conteúdo que foi diretamente sumariamente removido por IA, pode sofrer apelação pelo autor e para esse grupo. Esse grupo de moderadores, em geral, são humanos, mas podem ter IA envolvida. Isso depende de país para país. Por exemplo, aqui na União Europeia, é proibido que IA revise decisão de IA. Então, teria que ser feito por humano. E, por fim, o conteúdo é mantido ou removido definitivamente. O que os nossos estudos puderam observar foi que a participação dessa pré-moderação do uso de IA proativa na remoção do conteúdo tem aumentado significativamente. Já era alto antes. À esquerda aqui no gráfico, a gente vê que em 2018, a IA removendo diretamente correspondia a 76% dos vídeos no YouTube, enquanto hoje já é cerca de 95%. E no Facebook a gente vê um aumento similar, que é a direita. Qual é o problema disso? É que as IAs não são perfeitas e têm limitações importantes que precisam ser consideradas. Uma primeira é a performance. A IA não acerta em 100% dos casos. E se ela acertar 99%, pode ser que ela esteja tirando o direito fundamental, que é a liberdade de expressão, de 1%. Outro problema... Perdão, acho que eu... Peço desculpas, acho que eu apertei o mouse sem querer. Outro problema... é o viés de discriminação da norma.
Viés e discriminação são coisas dadas da IA. A IA é feita para discriminar, por exemplo, entre uma notícia verdadeira e uma notícia falsa. O problema é quando essa... Ixi, eu não sei o que está acontecendo aqui. Perdão. Está passando sozinho. Voltou. Perdão aí. Então, viés e discriminação, isso é um dado da IA. Então, a IA pode ser utilizada para discriminar entre uma notícia verdadeira e falsa. No entanto, esse viés pode acontecer de uma maneira que a gente não entende, indiscriminada e imprevista. E esse viés pode vir tanto dos dados no algoritmo, então dados mal escolhidos, que subrepresentam a população ou que têm variáveis escondidas. Eu acho que até os painéis ontem exploraram bastante isso. Pode ser do algoritmo no usuário, então o algoritmo que teve esses dados poluídos faz o usuário, influencia o usuário a ter um comportamento diferente do que ele teria, e do usuário influenciado nos dados. Esse novo usuário que não tem mais o comportamento natural dele gera dados pobres que vão reforçar o algoritmo a ter novamente esse comportamento enviesado. E um exemplo é diálogo dentro da comunidade LGBT. Às vezes, uma palavra que pode ter um contexto ofensivo no vocabulário genérico, dentro da comunidade LGBT não é considerado. E se o algoritmo não entende essa particularidade, ele pode estar removendo conteúdo que não era e silenciando uma voz que não era para ser silenciada, digamos assim. Só porque é uma minoria. E um último, para não listar todos os problemas que a IA tem, são que IAs têm respostas inesperadas a entradas inesperadas. Isso pode ser visto no texto, se a gente pegar uma frase e mudar uma palavra por um sinônimo que significa a mesma coisa, mas que tem uma aparência, aparece poucas vezes, pode confundir completamente o sistema. E em imagem, a gente pega uma imagem que, de um panda, por exemplo, a gente soma um ruído espertamente escolhido para a gente continuar a mesma imagem, mas a máquina vai confundir um panda com um macaco asiático. E se não bastasse os dilemas éticos do uso da IA por conta desse problema, existem dilemas jurídicos. O tempo, como até o João acabou de mencionar no trabalho anterior, é uma variável central na moderação. Se a gente demorar muito para remover o conteúdo da internet, ele pode ser picado mil vezes, enfim, vai ser difícil de reparar depois. E outra questão é, a quem cabe fazer essa moderação? Dizia-se que era quem tinha respeitava esses quatro princípios: a legitimidade, a transparência, o controle e a capacidade de execução. Se enquanto o Estado é dotado de legitimidade e transparência para atuar, ele hoje já não tem mais o controle e muito menos a capacidade de execução sozinho, porque muitas vezes isso está fora da jurisdição dele, os servidores, os dados estão em outro país, enfim. Por outro lado, nós não votamos, nós não elegemos o CEO do Facebook, o CEO do Google, e então a legitimidade é muito questionável da plataforma sozinha nesse processo. E o processo não é transparente. Houve avanços com a GDPR na Europa, a LGPD e o Marco Civil da Internet, que incluem a responsabilização das plataformas e também o direito à explicação e o recurso das decisões por IA. Isso é um avanço importante. E nesse sentido surge a Explambo IA. Explicabilidade, né, que é a base, é uma medida qualitativa da habilidade de um modelo de IA de prover um conjunto de explicações para suas decisões. Essas explicações podem ser locais, que significa ele explica porque ele tomou uma decisão específica, ou globais, que é quando ele explica a lógica do modelo em si, todos os possíveis diferentes resultados, as diferentes entradas. As explicações são mais técnicas, no entanto, já existem avanços aí no sentido de tornar elas acessíveis aos usuários, por exemplo, via explicações em linguagem natural, em linguagem natural. E quais são os potenciais ganhos disso? Do ponto de vista da sociedade, a auditoria de modelos. Então, expansão de confiança e incerteza, melhoria na escolha do modelo que a gente quer utilizar, depuração de erros, identificação de vieses indesejados. E do ponto de vista do usuário, gera transparência algorítmica, confiança e confiabilidade do usuário na plataforma e na moderação em si, e mitigação de vieses indesejados. Aqui eu listo três experiências de Explainable AI. Ainda são experiências limitadas nesse contexto, né, de moderação de conteúdo. Uma primeira, um estudo que mostrou que, claro, no contexto limitado, o uso de explicações ajudou a diminuir a reincidência no compartilhamento de fake news. Já no outro, do jogo League of Legends, mostrou que as explicações da moderação do jogo têm um impacto positivo nos debates da comunidade, inclusive com jogadores interagindo mais entre si,
e se motivando a melhorar o jogo. E é uma experiência interessante, é o Twitter Birdwatch, que é um projeto piloto do Twitter, que ao invés de a IA explicar, os próprios usuários, quando denunciam um tweet, eles têm que explicar por que estão denunciando esse tweet, e depois essas explicações são votadas, e as com mais votos são usadas, depender, claro, do teor dessa postagem, como uma resposta no Twitter. Então, ao invés de censurar o emissor, você está contrapondo ele com argumentos fortes no mesmo local. E com isso, a gente propõe um uso da eletricidade manhã na moderação. E quais são as vantagens disso? Com relação à legitimidade da moderação, a sociedade poderia definir suas, por via das suas vias democráticas, definir um regramento de moderação moderna que contemple esses novos ambientes de debate. O uso de ferramentas de accountability baseada em Extremo AI poderia permitir que a sociedade, através do Estado, de pesquisadores aqui na universidade, organizações independentes, pudessem garantir que as plataformas estão fazendo cumprir esse regramento. E todos os dados, os conteúdos envolvidos, as políticas adotadas, os critérios de decisão e os logs de modelo, os logs dos modelos, enfim, todos os dados de moderação estariam disponíveis para que esses agentes acompanhassem o processo. Já quanto à transparência na moderação, ao invés de excluir o cidadão do processo, ele poderia passar a ser incluído. A moderação teria um papel pedagógico, podendo otimizar métricas, como, por exemplo, a redução de incidência. E cria-se um espaço para outras ações, além da remoção em si, que é sinalização ou limitação do número de interações que um post pode ter, desmonetização, enfim, claro, dependendo do contexto de impacto que a publicação teria. Considerações finais, então, as contribuições desse estudo foram uma pesquisa exploratória interdisciplinar sobre a moderação de conteúdo e as vantagens potenciais do Extremo AI nesse sentido, e uma proposta inicial de modelo ideal de moderação que atenue a falta de transparência e legitimidade no processo. No entanto, mais pesquisa interdisciplinar nessa área se faz necessária para formular e validar o enquadramento jurídico que resolva esses impasses do paradigma de moderação e que possa promover um uso mais ético e responsável do interesse social para essa finalidade. E essa pesquisa tem que envolver, isso é muito importante, profissionais do direito, da sociologia, da comunicação, da computação, da ética, da política, até da psicologia e do design. E, por fim, as bases de dados de moderação, elas precisam estar disponíveis para contribuir com as pesquisas na área, porque sem isso ainda é muito difícil ter estudos conclusivos sobre esse processo. É isso, muito obrigado. Obrigado, Tomás. Já volto para a Ana. A próxima apresentação é Bots Against Corruption, Exploring Benefits and Limitations of AI-Based Anti-Corruption Technology, da Fernanda Odila. A palavra é sua, Fernanda. Oi, pessoal, bom dia. Obrigada. Esse artigo, ele é muito exploratório. Ele, na verdade, surge a partir do mapeamento que a gente fez para a escolha de estudos de caso do projeto do qual eu faço parte na Universidade de Bolonha, que é o BIT-AT, que significa Bottom-Up Initiatives and Anti-Corruption Technologies, e a gente basicamente analisa iniciativas da sociedade em vários países, entre eles o Brasil, de combate à corrupção usando tecnologia. Vale dizer que é um artigo pensado muito para pesquisadores que têm se dedicado a estudar a corrupção, porque a gente ainda tem muito pouca publicação acadêmica sobre o uso de tecnologia em geral e principalmente inteligência artificial como ferramenta de combate à corrupção. Bots aqui, só para deixar bem claro, não tem nada a ver com robótica, mas é o nome que os próprios desenvolvedores dão para a maioria das ferramentas que eles criaram, mas, na verdade, são modelos, algumas vezes, mais ou menos automatizados, feitos por humanos, para humanos, como a gente vai ver. E essa é uma questão que ficou muito clara na pesquisa, a dificuldade de se definir inteligência artificial. Acho que, assim como acontece com corrupção, não é só um conceito que ainda tem muita controvérsia em termos de definição, mas como pode ser visto como um conceito guarda-chuva. Tem muita coisa dentro dele ali.
E duas coisas que eu queria deixar bem claro, assim, que é o pressuposto desse artigo. A gente vê, tem muita tentativa de definir inteligência artificial fazendo um paralelo com a inteligência humana, né? Mas não existe só a inteligência humana e são várias inteligências. E uma outra coisa é que a gente vê a inteligência artificial como um fluxo, né? Há uma evolução nesse processo. Então, muitas vezes, o que a gente considera hoje como uma solução trivial, há 5, 10 anos atrás, não era. Como modelo teórico, a gente está fundindo dois modelos. Na verdade, eu expando esse modelo do Kolbes e dos seus coautores, que é específico para a ferramenta anticorrupção, incorporando elementos do Wirtz e do Mueller, que usam um modelo para analisar o uso de inteligência artificial na administração pública. E o que que isso virou? Na verdade, então, a gente tem 3 camadas aqui, cada uma com seus elementos, e o ponto de vista é de quem, de cima para baixo, de baixo para cima, de quem idealizou a ferramenta. Esse modelo, a gente considera ele importante porque a gente analisa que quem os dados pré-processados, o processamento de dados, os outputs, porque muitas vezes a gente tem treinamentos que pegam os resultados e incorporam como input e fica nesse loop. Então, é importante a gente saber que tipo de dado a gente está usando, para quê, quem pensou essas soluções e para quem. Principalmente para a gente refletir se são auditáveis, principalmente esses de cima para baixo, né, do poder público, e se tem risco de injustiças, de viés. Eu não vou detalhar o modelo, ele está no paper, mas a gente aplica cada uma das 27 iniciativas que a gente analisou nesse modelo. Não é uma lista exaustiva, mas é uma lista robusta, na qual a gente pega iniciativas do próprio poder público, iniciativas desenvolvidas ou pela sociedade civil organizada, ou por cidadãos normais, programadores que queriam usar o seu próprio conhecimento para combater a corrupção. São ferramentas que estão em atividade, estão em operação e têm como objetivo coibir o mau uso ou o uso da confiança ou do cargo ou dos recursos públicos para benefícios pessoais. Vocês vão entender daqui a pouquinho. Duas coisas que eu quero ressaltar aqui. No caso das iniciativas do poder público, a gente usou como ponto de partida esse repositório de ferramentas de inteligência artificial, cujo link está aí na tela, que foi feito pela Transparência Brasil, mas a gente também, depois de fazer uma filtragem, a gente mandou pedidos de LAI para os órgãos públicos. Era uma lista de 17 perguntas, não pedimos para abrir o algoritmo, mas a gente pediu informação técnica que a gente achava que podia estar já disponível em transparência aberta. Que tipo de linguagem foi usada para programar? R, Python, C++, Java? Que tipo de base de dados se usa? Quais são os outputs? É auditável? Quem audita? E as respostas variavam demais. Então, enquanto o CAD, né, que é o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, e a CGU, a Controladoria Geral da União, responderam rapidamente, sem nenhum problema, todas as perguntas, a Polícia Federal respondeu dizendo que não usava inteligência artificial no combate à corrupção. Tive que recorrer usando notícias de jornal, palestras de delegados falando do uso de inteligência artificial, e a resposta veio pela metade. Então, mesmo questões que não são técnicas, mas não são tão assim complicadas, e que eu entendo que há um certo, enfim, quando você está combatendo algum tipo de crime, às vezes você não pode, vamos dizer em linguagem popular, entregar o ouro para o bandido, mas nem isso eles divulgam. A gente complementou a análise com entrevistas, principalmente os idealizadores de algumas dessas ferramentas, sejam servidores públicos, sejam programadores. Eu queria só chamar uma atenção, já partindo para análise de dados, a gente tem aqui a representação gráfica de 3 robôs desenvolvidos pela sociedade, robôs como eles, os desenvolvedores os chamam. Esse azulzinho aqui é o Robops, começa com, era Operação Pega Safado, eles mudaram o nome para Política Supervisionada, a Rose, do Serenata de Amor, e o Rui Barbot, que é do Jota,
Vocês podem falar, o Rui, ele tuita automaticamente processos do Supremo que estão parados há muito tempo sem tramitar. Isso não é exatamente corrupção. Bom, segundo eles, ajuda a combater a corrupção, porque o fato de o Supremo não estar, enfim, cuidando do processo, a tramitação não está andando, pode estar beneficiando alguém. Então, enfim, sempre com o ponto de vista de quem criou a iniciativa. Vocês podem ver que as representações gráficas são bastante infantilizadas. Uma outra coisa que chama atenção é a quantidade de nome de mulher. Então, tem a Alice, a Sofia, a Mônica, a Rose, a Iris, a Esmeralda. Esse é o dashboard da Alice. É uma iniciativa criada pela CGU e aprimorada pelo Tribunal de Contas da União. É um raro caso de dois órgãos compartilhando a mesma ferramenta. E eles usam o CompransNet, dados do CompransNet, para tentar prever possíveis irregularidades ou possíveis fraudes em compras públicas. Que tipo de corrupção essas ferramentas estão usando? Aqui a gente tem uma questão importante, que é a seguinte: depende muito, se foi iniciativa da sociedade, depende dos dados disponíveis. A gente tem muito dado, mas nem muito dado para cruzar. Então, assim, só um exemplo tolo, é muito recente a Receita ter aberto o quadro societário de empresas. Antigamente, a gente tinha que bater na junta comercial, nem todas eram informatizadas, nem todas têm esses dados abertos, eles tinham que pagar por uma certidão simples para saber quem são sócios de uma empresa. Também tem uma certa endogeneidade aqui, porque a gente tem muito órgão público criando suas ferramentas, e os órgãos têm suas funções, né? Têm suas atribuições. Então, por exemplo, a Receita, ela cuida de aduana, e aí então, ela tem uma ferramenta para tentar identificar eventuais fraudes em importação e exportação. Tribunais de conta, eles estão mais preocupados com contratos públicos, mas ainda assim a gente percebe que tem muita ferramenta olhando para gastos públicos. É sim uma fonte sempre de corrupção, e a gente tem muito pouca ferramenta para fazer denúncia, para fazer que coleta dados. Então, isso é uma coisa interessante. Quando a gente dá uma olhada na infraestrutura, mesmo as iniciativas públicas usam muito dado aberto público e dado aberto privado. A gente tem uma miscelânea de linguagens, né? Muita coisa em R, muita coisa em Python, algumas coisas em Java. A gente tem uma combinação de técnicas, desde coisas mais simples, como mineração de dado e estatística mesmo, análise estatística, roda uma regressão logística ali, 0 a 1. A gente tem deep learning, a gente tem linguagem natural. Aqui na tela é o Cizan da Receita, programado em Java, ele não é muito sexy, mas ele usa a linguagem natural e vem um texto como se fosse de um auditor escrevendo sobre suspeitas em importação e exportação. Quando a gente olha o output, a gente tem muito dashboard para armazenamento e facilitar a visualização de dados, a gente tem muita ferramenta para comunicar, seja alerta via e-mail, tweet automático. Então, a gente percebe que essas ferramentas, por enquanto, elas estão ajudando os humanos, elas estão organizando os dados, ela tem muito baixo nível de autonomia. É para mesmo apoio à ação humana, sempre sinalizando inconsistências, anomalias. Uma coisa positiva que a gente descobriu é que essas soluções estão sendo feitas em casa, muito pouco caso de comprar fora. Então, os servidores estão desenvolvendo suas próprias ferramentas, já tem laboratório de inovação nos órgãos públicos, o mesmo acontece do ponto de vista da sociedade civil. Porém, o engajamento com o usuário final, seja auditores responsáveis por certas ações nos órgãos públicos, seja o cidadão, o engajamento ainda é muito pequeno. Se você olha a Rose, o Rui, se você quase nenhum like, pouco retweet, os próprios desenvolvedores dizem que tem certa resistência, o servidor reclama que a caixa de e-mail está ficando sempre lotada, muito falso positivo. Agora, um outro ponto que a gente percebeu também, assim, todos são auditáveis, mas pouca gente está vigiando. No caso das iniciativas da sociedade, está tudo no GitHub, dá para auditar, mas muito pouca gente olhando com pente fino.
No caso do serviço público, todos eles são auditáveis por nós mesmos, essa é a resposta padrão. Mas a gente tem até dificuldade para conseguir informações técnicas, imagina debruçar sobre algoritmo, ver que modelo estão usando. E, para terminar, uma coisa que ficou muito clara para mim é programador, ele quer rodar, pegar os dados que tem, mesmo que sejam imperfeitos, rodar do jeito que dá, ele quer entregar. E tem, ainda que muitos deles tenham consciência dos debates atuais com relação à questão de uso de IA para crédito, uso de IA para pagar, para autorizar a pessoa a pagar fiança ou não, mas eles não estão muito preocupados com isso. Então, eu acho que essa preocupação, talvez, da parte mais ética, tem que vir, talvez, da academia e rápido, porque as ferramentas estão sendo desenvolvidas, elas estão evoluindo, e a gente não vê uma preocupação muito grande com a parte ética ainda, do ponto de vista de quem está desenvolvendo essas tecnologias. É isso. Muito obrigada. Estou curiosa pelos comentários de vocês. Obrigado, Fernanda, muito obrigado. Já volto a palavra para Ana Maria para chamar o próximo trabalho a ser apresentado. Obrigada, professor. A próxima apresentação é Augmented Democracy, Artificial Intelligence as an Ally in Fighting Disinformation, do Alexandre Alcoforado, Tomás Palmeira Ferraz, Ana Helena Reale Costa, Bruno Miguel Veloso e André Seidel Oliveira. O Alexandre vai fazer a apresentação. A palavra é sua, Alexandre. Opa. Olá, todo mundo vê a tela? Bom dia a todos e todas. Nesse trabalho, nós apresentaremos uma ferramenta de inteligência artificial para auxiliar no combate à desinformação. Eu sou o Alexandre e esse trabalho foi desenvolvido em conjunto com os outros pesquisadores aqui listados. Começaremos falando um pouco sobre o que nos motivou. Partimos da premissa de que cidadãos bem informados e espaços para debate e crítica são essenciais para as democracias. A tecnologia atual, mas sobretudo a internet, tem viabilizado o que se define como democracia digital, que pode ser entendida como uso da tecnologia no processo de formulação de políticas e nas relações cidadão-Estado, estimulando a participação direta do cidadão nas decisões e discussões importantes para a sociedade. A democracia digital atua em três eixos: informação, discussão e participação. Nesse trabalho, endereçamos o eixo da informação, visto que dados públicos frequentemente são extensos e complexos, de difícil entendimento. Assim, nosso objetivo é oferecer uma ferramenta que usa técnicas de inteligência artificial para ajudar a propiciar o entendimento de documentos públicos. Nossa ferramenta oferece três funcionalidades distintas. Uma faz o cômputo de citações em discursos, outra determina tópicos e temas nas discussões, e uma terceira funcionalidade faz a sumarização automática, isso é, o resumo, de trechos de documentos. Para a demonstração do uso dessa ferramenta, nós aplicamos aos dados públicos do Parlamento Português. E a seguir descrevemos um pouco os dados utilizados e como foi feita a coleta e estruturação desses dados. Os documentos que utilizamos são as atas das reuniões parlamentares da Assembleia da República Portuguesa, ocorridas, bem como as iniciativas legislativas, como projetos de lei, propostas de resolução, inquéritos parlamentares, entre outros. Esses dados já são públicos e estão disponíveis nos endereços do slide. Utilizamos técnicas... Opa! Fiz alguma coisa aqui, desculpa. Nós utilizamos técnicas comuns de web scraping e web crawling para automatizar a aquisição e o download dessas informações. E aqui nós exibimos um exemplo de ata, essa é a primeira página de uma ata, junto com as informações relevantes que nós extraímos dela para os nossos algoritmos. Então, informações como o autor da fala, o partido do autor e a posição da fala no documento são consideradas, além, obviamente, do texto. Aqui há uma amostra do banco de dados depois da estruturação que nós fazemos. Da mesma maneira, aqui nós temos as iniciativas legislativas, que são outro banco de dados que construímos,
E aqui podemos ver uma amostra desse banco de dados após a estruturação. Agora nós vamos detalhar a ferramenta e as suas funcionalidades. Nessa imagem, a gente vê o esquema dessa ferramenta. Então, os dados das atas e iniciativas são estruturados em seguida. As diferentes funcionalidades recebem esses dados. A primeira funcionalidade funciona recebendo do usuário um período de interesse, filtros diversos e palavras-chave, como corrupção ou saúde. Então, procura nas declarações políticas das atas, que são uma sessão específica em que os parlamentares debatem, procura nessa sessão pelas palavras-chave correspondentes e calcula estatísticas. Para calcular as estatísticas, nós aplicamos previamente um algoritmo que nós mesmos desenvolvemos, chamado Debaser, e ele é responsável por particionar os textos das atas em blocos de discussão com início, meio e fim, o que permite o cálculo de citações diretas, que é quando um parlamentar explicitamente diz uma palavra-chave, e de citações indiretas, que é quando um parlamentar discursou no bloco de discussão onde houve uma citação direta. Aqui, exemplos disso que eu acabei de falar, nesses gráficos mostrados, exemplos de visualização das estatísticas geradas. No período considerado e com palavras-chave corrupção e as suas derivadas, nós vemos a participação dos principais autores e partidos na forma de citação direta à esquerda e de citação indireta à direita. A segunda funcionalidade recebe do usuário um período de interesse e possíveis filtros diversos e determina automaticamente os tópicos presentes nos documentos. Em seguida, determina os temas das falas. Esses temas são definidos previamente na ferramenta, para o caso do Parlamento Português, e são temas de interesse público, semelhantes à organização ministerial do governo português. Então, como, por exemplo, educação, saúde, direitos humanos ou meio ambiente. E nessa imagem nós podemos ver o resultado de alguns dos tópicos encontrados com os respectivos temas associados a eles. As barrinhas significam a representatividade das palavras dentro daquele tópico, que agrupa palavras semanticamente relacionadas. A terceira funcionalidade é a sumarização automática. A partir de um discurso de parlamentar selecionado pelo usuário, um resumo do discurso é retornado. Aqui nós podemos ver um exemplo dessa sumarização, utilizando uma taxa de compressão de 1 para 5, que significa que o texto fica um quinto do tamanho. Com as informações extraídas das diferentes funcionalidades, é possível obter uma série de visualizações diferentes. Por exemplo, aqui mostramos a evolução de alguns temas discutidos, nesse exemplo, saúde, corrupção e educação. Todas as informações podem ser filtradas por parlamentar, partido e período de interesse. Aqui observamos também que informações externas à nossa ferramenta podem ser adicionadas, promovendo visualizações combinadas, como essa, em que contrastamos a taxa de desemprego com a evolução dos temas corrupção, saúde e educação. Poderíamos contrastar com o tema emprego e trabalho, por exemplo. Poderia contrastar a evolução do tema economia com a taxa de crescimento do PIB, por exemplo. Finalizando, nós acreditamos que nossa ferramenta contribui com o primeiro eixo da democracia digital, porque resume, filtra e seleciona informação pública já disponível, tornando-a mais compreensível, mas a ferramenta ainda está em desenvolvimento. Com isso, todos os resultados exibidos aqui são preliminares. Essa ferramenta ainda também necessita de validação humana, pois nós temos uma preocupação genuína de que as informações exibidas por ela sejam compreensíveis e íntegras para os usuários finais. Ao final do desenvolvimento, nós pretendemos disponibilizar a ferramenta para todos os tipos de usuário, desde especialistas em dados até cidadãos comuns que queiram se informar para participar ativamente do debate público. Obrigado a todos, estou à disposição para perguntas. Muito obrigado. Eu quero agradecer ao Alexandre Alcoforado pela apresentação. E, pelo que eu entendo agora do nosso roteiro, eu passo a palavra
para o Pablo Hortelado. É isso mesmo, Ana Maria? Exatamente, as considerações do nosso comentador. Ok, Pablo, uma vez mais, muito obrigado pelo seu enorme esforço por estar aqui. Vai ser de grande valor para esses brilhantes pesquisadores que apresentaram ótimas ideias aqui para a gente. Passo a palavra para você. Me parece que você tem 10 minutos. Se você quiser falar 80 minutos, eu não vou interromper você jamais. E depois eu também vou tentar amarrar uma coisa ou outra aqui. Pablo, a palavra é sua. Bem, primeiro eu agradeço o convite de participar aqui dessa mesa. Esses trabalhos tão interessantes aí, buscando aplicar a tecnologia de as tecnologias, né, de inteligência artificial para uma série de problemas. Eu começo aqui meu comentário com o artigo do João Tadeu do Célio, né, falando dos consórcios de informação. O trabalho deles, né, apresenta duas ideias para enfrentar o problema da desinformação, né, por meio de uma ação de consórcios, né, um sistema de blockchain para certificar verificação de notícias, né, por meio de fact-checking, e um sistema de machine learning para, se eu entendi bem, automaticamente quebrar os textos noticiosos em componentes verificáveis e validar esses componentes verificáveis ou não validados, né, validá-los ou não validá-los. Essa ideia que está por trás, né, de você, esse esforço que está de automatizar o processo de verificação de notícias para enfrentar o problema da desinformação, ele enfrenta um grande desafio, que é a velocidade e a descartabilidade, digamos assim, o volume e a rápida descartabilidade da informação noticiosa, né, que é um problema para essa tentativa de automatizar esse processo, mas, na verdade, é um problema para a verificação em si. Para ter uma ideia, assim, olhando para o Brasil, né? No Brasil, a gente produz de informação noticiosa, se a gente pegar tudo, desde as grandes meios de comunicação, que são Folha, Estado, o Globo, UOL, G1, Veja, etc. E os veículos alternativos de esquerda e de direita, a gente deve estar produzindo alguma coisa como 2.500, num dia muito quente, 3.500 peças noticiosas por dia. O ciclo de consumo dessas é muito curto, né? A gente sabe disso quando a gente faz um acompanhamento, por exemplo, de mídia social. O ciclo típico é de 24, uma coisa que fica quente, vai para 48, raramente para 72 horas. E todos os esforços de verificação, na verdade, elas estão correndo contra o tempo, porque as informações, as diferentes formas de desinformação, seja ela voluntária ou involuntária, para lucro, todo esse complexo ecossistema de desinformação, ela atua rapidamente. Você tentar curá-lo com verificação, você faz com um atraso de pelo menos 24 horas, e os efeitos práticos são muito limitados. Esse é um grande desafio da verificação. E eu acho que a tentativa, o projeto de criar um consórcio na qual eu validaria isso por meio de diferentes atores fazendo fact-check e quebrando, essa automatização complexa, eu tenho dúvida se ela aceleraria o processo, se ela tornaria esse processo mais lento. No entanto, algumas das ideias que são apresentadas aqui, elas parecem bastante úteis, não sei se úteis no processo de verificação, mas elas parecem bastante úteis na pesquisa científica. Quando a gente faz pesquisa científica sobre o problema da desinformação, um dos grandes desafios que a gente tem
é como casar esse volume muito grande. Então você coleta por scrap, por meio de um monte de técnicas, essa quantidade muito grande de matérias noticiosas que são produzidas diariamente, e você precisa casar com o fact-checking. Porque, na verdade, como é que eu determino que uma peça noticiosa ela é desinformativa? Eu tenho que casar com o fact-checking. Alguém tem que fazer uma apuração em paralelo para determinar se aquela informação é falsa ou não. Então, eu preciso casar. E esse match, ele precisa ser automatizado quando você está tratando de um volume muito grande para atividade de pesquisa. Eu vejo muito potencial das ideias que estão desenvolvidas na atividade de pesquisa, na qual eu preciso casar informação, eu preciso casar matérias noticiosas com fact-checking que já foi feito, e eu preciso saber esse fact-checking da agência Lupa, ou da Pública, ou do Alverifica, sei lá, das diferentes agências, elas se referem a quais matérias noticiosas, né? Então, essas técnicas de quebrar os elementos e de agregá-los tematicamente por meio de topic modeling e outras técnicas, se elas forem bem implementadas, eu vejo um uso potencial muito grande, não no processo de verificação propriamente dito, porque não me parece que elas agilizariam esse processo, que ele já é retardado e ele já tem, mas ela seria bastante útil no desenvolvimento de diferentes pesquisas sobre o problema da desinformação, onde você tem volumes grandes de dados e onde a urgência de tempo, eu não preciso em 24 horas de uma resposta, eu estou tratando com tempo, eu preciso mais de precisão do que agilidade na resposta. Esse seria meu primeiro comentário aí sobre o trabalho do João Tadeu e do Célio. O trabalho seguinte, do Thomas e colegas, Thomas Caio, Maria Fernanda, Gabriel, Roseli e Marte, defende a adoção da inteligência artificial explicável para a tomação da moderação do conteúdo em mídias sociais. Como o processo de moderação ele é majoritariamente automatizado, mas muito contestado, né? Muito debatido, a adoção dessa explicabilidade ela poderia aumentar a confiabilidade, a legitimidade das decisões de moderação, além de proporcionar uma espécie de auditoria. Eu chamo a atenção um pouco para o próprio conceito, né? Em geral, a explicabilidade ela é reivindicada para casos em que os critérios para ação ao algoritmo eles são ocultos ou de difícil compreensão, né? O chamado black box, né? Os critérios eles não são publicizados ou às vezes eles sequer são conhecidos, né? A inteligência artificial ela encontrou padrões que o operador ele não sabe quais padrões foram encontrados, né? E o fato deles serem ocultos gera diversos problemas em relação à confiabilidade e à legitimidade dessas ações, né? Porque eles podem ter viéses ocultos ou eles podem estar agindo de uma maneira que não é considerada lícita. Porém, no caso da moderação de conteúdo nas plataformas de mídias sociais, os critérios eles precedem. Na verdade, a inteligência artificial ela está implementando um critério que já é conhecido, que são os termos de uso, as regras da comunidade, etc., do Facebook, do Twitter, do YouTube. O que precisa ser explicado, talvez, é como é que essas regras são convertidas na ação autonomizada. Mas aí a gente tem um problema, que as plataformas elas não querem. Né? Quando a gente olha, não precisa olhar para a inteligência artificial, quando a gente olha para a moderação humana, que é um pedaço dessa moderação, inclusive lá no paper eles mostram a proporcionalidade da moderação humana em relação à moderação automatizada, essa moderação humana ela não segue os padrões de comunidade apenas. Esses padrões da comunidade eles são detalhados, especificados em documentos internos que não são publicizados pelas plataformas. Eles saíram lá atrás, o jornal The Guardian publicizou alguns desses detalhamentos que eram dados para os moderadores no Facebook, e depois outros vazamentos, por meio de outros vazamentos a gente conhece alguns desses detalhamentos, desses documentos que detalham essas regras gerais que são publicizadas.
Isso é uma política, adoção de uma determinada filosofia das plataformas, por meio da qual elas acreditam que, se elas publicizarem esse detalhamento da norma, essa norma será contornada mais facilmente. E, portanto, elas deliberadamente optam por não explicitar o detalhamento da norma. Então, a norma diz, sei lá, que é proibido discriminação, mas ela não pega em quais casos ela aplica discriminação, nesse ou naquele. E esse detalhamento, ele existe. E ele é fornecido para a moderação humana. E esse detalhamento também, ele instrui a moderação por meio de inteligência artificial. Então, a gente tem um problema aqui, que é da adoção, da adoção deliberada de uma política de opacidade por meio das plataformas, para que ela não seja, para que essas políticas não sejam publicizadas, porque elas acreditam que a publicização ela facilitaria a circunvenção, o desvio dessas normas, né? Além disso, mais recentemente, no caso da moderação nas plataformas, a gente teve, nesses vazamentos aí da Frances Haugen, que é essa funcionária do Facebook que vazou documentos da imprensa e está fornecendo esses documentos internos, estudos da empresa para o consórcio internacional, uma das revelações mais importantes que ela tem feito é a baixa qualidade da inteligência artificial. O processo, como o paper mostra, ele é majoritário, os processos de moderação são majoritariamente automatizados, só que a automatização ela é muito, mas muito ineficaz, muito mais ineficaz do que a gente supunha e do que a empresa fazia a gente supor. Mas muito, inclusive a manipulação de números, de estudos, de maneira maliciosa pelo CEO da empresa. E o problema é gravíssimo. E eu me pergunto, então, aí para os autores aí no meu comentário, se o problema que a gente vê na automatização do processo de moderação em redes sociais, em mídias sociais, é a questão da explicabilidade ou deficiência, né? Ou, por outro lado, se é uma questão de... Se o debate... Ou seja, se é uma... Se o problema é que as empresas não adotam uma política de explicabilidade, ou se, por uma determinada filosofia de que a clareza dos procedimentos facilita a circunvenção da norma, elas deliberadamente adotam a opacidade. Nesse caso, a falta de explicabilidade não seria uma deficiência, mas ela seria uma opção para fazer esse sistema funcionar de uma maneira melhor. Dando sequência aqui, queria fazer um comentário sobre a pesquisa exploratória da Fernanda, muito interessante, sobre o uso de inteligência artificial no combate aí à corrupção, principalmente, né, embora tenha algumas ferramentas da sociedade civil, tem muita adoção. Foi muito interessante ver esse levantamento aí do uso de entidades, principalmente governamentais de fiscalização, do uso de inteligência artificial para combater a corrupção. Chama muita atenção, e a Fernanda retomou esse tema na sua apresentação, essa grande opacidade, né? Retomando aí um tema da apresentação anterior, né? Chama muita atenção a opacidade das agências de fiscalização, que temem detalhar o funcionamento dos seus algoritmos com medo de facilitar esse escape da fiscalização, né? É um pouco o dilema que estava lá na moderação de conteúdo na apresentação anterior também. Me chamou muita atenção o fato, como a Fernanda também retomou na apresentação dela, de que a Polícia Federal basicamente mentiu sobre adotar inteligência artificial. Ela teve que recorrer na LAI e depois teve uma resposta parcial para sua reivindicação. Pareceu bastante grave. Eu pergunto para a Fernanda, assim, como ela entende que deve ser o equilíbrio. Ela começou a falar, mas gostaria de escutá-la mais,
qual que ela acha que deve ser o equilíbrio entre a exigência de transparência das organizações públicas e a necessidade do segredo de investigação. Por um lado, parece razoável que entidades que investigam e que fiscalizam atuem sob sigilo, porque a total transparência facilitaria o objeto da investigação se evadir. Por outro lado, elas são organizações públicas e elas demandam algum tipo de transparência, e eu tenho a impressão, lendo o paper, que a Fernanda considerou que esse nível de transparência está aquém do que deveria. Então, eu peço para ela uma reflexão aí sobre o equilíbrio entre transparência de organização pública e necessidade de segredo na investigação. Né? Eu sei que o paralelo não é perfeito, né? Mas na segurança, na comunidade de segurança, existe um debate sobre se opacidade ou transparência beneficiam mais a segurança. Né? Por exemplo, na urna eletrônica tem esse debate. Tem quem defenda que a total transparência, na verdade, aumenta a fiscalização e, portanto, facilita, ao invés de diminuir a segurança. Né? Você acha que existe algum tipo de transposição dessa ideia de que a transparência contribui para a investigação? Essa é uma pergunta para a Fernanda. Por fim, o último paper do trabalho aí do Alexandre, Thomas, Ana Helena, Bruno e André, né? Ele apresenta uma ferramenta para organizar, processar e facilitar o acesso a um banco de dados de discursos parlamentares, reduzindo o ruído informacional. Né? Ela utiliza, basicamente, organizando um conjunto muito grande de textos que parlamentares, né, que são discursos parlamentares. Então, ela identifica citações diretas e indiretas, agrega textos por meio de top modeling e produz resumos, aparentemente de boa qualidade. Né? O paper sugere muito que a ferramenta auxiliaria no controle cidadão da atividade parlamentar, permitindo fiscalizar a aderência a um programa político e a coerência da atividade parlamentar. Né? Mas, de novo, aqui, a mesma sugestão que eu fiz aqui para o primeiro trabalho, ela me parece bem mais útil para o trabalho de investigação científica, né? Para a formação, para a investigação da formação de bancadas parlamentares informais. Né? Muitas vezes, a formação de bancadas parlamentares ela é formalizada, mas a gente tem formação de bancadas informais, que é um negócio que não é muito saudável para a democracia, porque são alianças informais que terminam atuando e essas ferramentas de top modeling, elas permitiriam a gente identificar aí a formação dessas bancadas, dá para ver a atuação parlamentar, quem se destaca, a coerência das bancadas parlamentares dos partidos e das coalizões. Eu acho que ela tem essa ferramenta ela tem muito mais vocação acadêmica do que uma vocação para controle cidadão. Acho que são essas as minhas observações aí para os trabalhos, são todos muito interessantes. Meu caro Pablo, muito obrigado pela interlocução de alto nível e que deixa muitas dicas e apontamentos de aprofundamento das abordagens sugeridas nos estudos. Muito obrigado mesmo, eu agradeço em nome do C4AI, agradeço em nome dos organizadores deste seminário e de todos nós e dos quatro que apresentaram trabalhos aqui. Eu vou fazer uma consideração curta. A Isabela está aqui me ajudando a sintetizar as perguntas. Chegaram várias perguntas. Eu não vou conseguir ler todas, mas vou ler uma síntese delas. Eu teria comentários a cada um dos trabalhos também, mas não vou fazer isso. Eu quero fazer uma consideração de ordem geral. Em todo caso, eu deixei anotados os meus pontos aqui, eu tenho um arquivo, se houver interesse, depois.
Eu quero sublinhar o seguinte da nossa mesa. Os quatro trabalhos, com preocupações que vão do conhecimento do que é elaborado num parlamento, é muito interessante isso, o acesso ao que se fala no parlamento de forma organizada, ou, um segundo tema, o combate à corrupção, ou a moderação do debate público, ou, por fim, estratégias para inibir a desinformação. Esses quatro eixos de assuntos, antes de tudo, revelam o impacto da inteligência artificial como ferramenta ou como tecnologia para o bem e para o mal na vida democrática. Isso significa que o que esse seminário está levantando é algo que deve prosseguir e que, em muitas frentes, já vem sendo objeto de estudos. Eu digo isso com o propósito de dar um certo relevo para a pertinência temática do que nós estamos discutindo aqui e chamar a atenção de certos observadores que isso não pode refluir. Esses estudos precisam ir adiante. Num certo sentido também, nós não temos muita escolha a não ser nos dedicar, cada um na sua raiz própria, a estudar inteligência artificial. Ontem, na abertura, eu mesmo lembrava que a gente, até outro dia, poderia dizer que não é especialista em inteligência artificial, mas existe o detalhe de que a inteligência artificial é especialista em cada um de nós. Então, nós temos que igualar esse jogo aí. Como eu disse, eu teria várias observações a fazer sobre a conceituação de fake news, sobre a interação máquina-humano, sobre o risco de censura, que já foi muito bem apontado pelo Thomas quando tratou da necessidade de moderação. São muitas questões, mas eu vou, tendo em vista a necessidade de concentrar o tempo, e já para passar a palavra para que a Fernanda, o Alexandre, o Tomás Palmeira Ferraz e o João Santos possam responder, eu vou passar para vocês um apanhado das perguntas que chegaram até aqui, vocês anotem. E depois vocês combinam no seu tempo aí. Para o João Santos, ficariam, é uma das perguntas, possíveis, abertura para possíveis malabarismos para os violadores que querem furar essa política de combate à desinformação, qual a abertura dos agentes econômicos, que abertura eles teriam para o combate à fake news, e sem que isso represente uma hipertrofia do poder que ele já exerce? Enfim, temas que você já levantou. Uma dúvida de fundo: o critério do que é verdade e do que é mentira acabaria ficando decidido pelos votos das pessoas envolvidas no âmbito do comitê? E o termo neutralidade não é um termo problemático? Atenção, João, você não precisa responder todas, mas você pode escolher, essas questões apareceram aqui e elas já estão super reduzidas no que eu estou dizendo.
para o Thomas, algoritmos, os algoritmos que remuneram o engajamento não fomentam um mau uso das redes? Não teríamos que mexer nessas políticas? Nos processos de moderação das empresas, sua pesquisa identificou a disposição de rever ou de alguma revisão do próprio modelo de negócio? Para Fernanda, no seu trabalho você identificou algum caso de cocriação de solução com o compartilhamento de dados públicos, não necessariamente abertos, para programadores da sociedade civil ou das empresas? Você acha que uma política pública que investisse na formação de programadores para as questões éticas, visando elevar sua integridade, poderia produzir resultados? E aqui uma pergunta que chegou em inglês. Você acha que o uso da inteligência artificial na luta contra a corrupção não favoreceria o crescimento de algum tipo de discriminação contra comunidades mais pobres? Ou seja, formas, eu aqui interpreto, formas de ações administrativas adotadas numa escala pequena, quando aplicada a uma escala muito maior, talvez pareça corrupto, ou talvez pareça favorecimento. Então, se a consideração dessas escalas não precisam ser levadas em conta para você não penalizar comunidades mais pobres. E para o Alexandre Alcoforado, se vocês consideraram a aplicação dessas ferramentas em bibliotecas. Acho que a pergunta é essa, Isabela, se eu tiver errado, você me corrige aqui, e eu, em tempo, interrompo e passo a pergunta correta para o Alexandre Alcoforado. É isso. Gente, muito obrigado. Eu já agradeço novamente ao Pablo, agradeço a cada um dos trabalhos que eu pessoalmente considerei de alto nível. Já passo a palavra para o João Santos. 5 minutos. Obrigado, professor Eugênio. Obrigado também ao professor Pablo pelas considerações. E realmente é interessante aprofundar esse estudo em âmbito acadêmico para realmente ver essa questão desse matching entre verificação e as notícias mesmo. Eu vou observar bem esse ponto. E realmente é uma corrida contra o tempo você tentar verificar, fazer a checagem de fato. Isso eu acho que é um dos grandes desafios. Sobre as questões, realmente existe a grande preocupação da adulteração das informações, só que dentro de uma rede blockchain você consegue fazer alguns mecanismos de segurança. Claro que nenhum sistema é infalível, mas a questão de você conseguir burlar essa segurança e modificar a informação é realmente dificultosa, né? Do ponto de vista de hackear o banco e alterar as informações que elas já estão salvas no blockchain, é um serviço computacional aí, hoje, muito difícil de se conseguir. E o segundo é que você consegue, pela arquitetura do sistema, ter a informação e ter também o seu análogo no valor de hash, no resumo hash da informação. Então, se o violador quiser alterar, ele tem que alterar dois campos diferentes e você pode colocar seguranças no meio para poder gerar esse hash e se tornar verificável sem ter uma informação, sem o violador ter uma informação sobre o que foi embutido também na informação para gerar o hash. Então, você consegue fazer as contramedidas, né? Agora, do ponto de vista da neutralidade das redes, realmente isso é um outro desafio, né? Contudo, eu não abordei nesse artigo, mas você tem mecanismos para poder qualificar também as informações uma vez o consórcio formado. Então, você poderia fazer políticas de ranqueamento, políticas
de checagem interna também se existe alguma entidade maliciosa votando contra uma desinformação. Você pode fazer um sistema auxiliar também que faça checagem em outras fontes para validar também aqueles votos. Então, assim, existe um campo aberto para tentar fazer, alcançar essa proximidade da neutralidade da rede, que não é só a escolha dos membros. Claro que a escolha dos membros ela pode ser aberta. Por exemplo, se você pegar uma entidade de classe na linha jornalística, você pode incluir jornalistas reconhecidos que necessariamente não têm a mesma opinião, né? Mas no qual se presuma que eles vão trabalhar com checagem de fontes, vão ver se as fontes são verdadeiras para aquela informação. Então, você tem alguns mecanismos também para tentar alcançar isso. Claro que hoje, do ponto de vista, vendo a sociedade atual realmente apaixonada por lados extremos, parece um fator muito complicado, né? Mas a gente tem que lembrar que, às vezes, o que ganha, o que aparece muito no discurso são as pessoas que conseguem propagar mais nas redes sociais, e isso, às vezes, não representa o todo. Então, a gente poderia tentar fazer um consórcio com N jornalistas, N pessoas, N entidades. Os consórcios eles podem ser formados de entidades diferentes, então jornalistas, acadêmicos ou historiadores. Então, essa composição, no final, ele tentaria ofertar essa neutralidade, né? Claro que existem pontos, né, os outliers também da informação, que também podem passar por checagem dentro do sistema. E eu acho que são essas considerações. Queria agradecer novamente, né, os organizadores do evento, os eventos, e também ao pessoal aqui que participou da mesa, que realmente são trabalhos assim interessantíssimos, né, e que se conversam, no fundo se conversam, realmente eu acho que em prol dessa questão da busca pela democracia e inteligência artificial inserida nesse contexto. Excelente, João, muito obrigado. Desejo ainda muitos fôlegos de estudo para você e que a gente esteja junto nas próximas jornadas do C4AI. Passo a palavra ao Thomas Ferraz. Obrigado, professor. Bom, começando pelas considerações, agradeço as considerações de todos, do Bernardo, do Klinger, pelos comentários, do professor Eugênio, do professor Pablo. E começando pelas considerações do professor Pablo, o que a gente vê é que as plataformas hoje são tão grandes que a sociedade precisa participar do processo, porque apesar de que a gente não tenha intenção e nem seja talvez possível estatizar o Facebook, o Google, não é essa a ideia, ainda assim, eles são tão grandes que eles já viraram quase a sociedade, ou uma parte importante da sociedade. Então, a gente entende que a sociedade precisa participar do processo, inclusive tem alguns estudos que a gente até mencionou no nosso artigo que falam de quanto que a representatividade nessas empresas são importantes e até propõem de criar órgãos em que a gente possa votar em quem vai participar desses órgãos, que estejam auditando e vendo o que Facebook, Google, Twitter, essas grandes companhias estão fazendo. Isso soa para a gente um ponto importante. O título do projeto talvez soe meio ingênuo, como se a Explainable AI fosse resolver tudo. Na prática, é o que a gente acredita, do que a gente ouve, do tipo de paper nas grandes conferências que essas empresas publicam. Elas provavelmente já usam Explainable AI para descobrir, realmente avaliar quão boa ou quão ruim, quão deficiente, né, como o professor utilizou, são essas inteligências artificiais hoje em dia já. Mas a questão é que a Explainable AI seria um passo para, mas o importante também é ter um regramento que não é a plataforma que cria, mas a sociedade que cria por meio do seu parlamento, discutindo com a população, o judiciário, todo mundo participando. E a Explainable AI seria o jeito de que a sociedade saiba se esses padrões estão sendo seguidos. E se, por um lado, os padrões em alto nível estão a públicos, em médio nível os moderadores sabem, em baixo nível, que é o que exatamente a IA está fazendo, isso eu tenho questionamento se a empresa sabe e a gente muito menos.
Então, eu tenho até exemplos, os exemplos que a gente mencionou mesmo, dos vieses. Então, uma palavra num contexto tem outro significado no contexto geral e o algoritmo entende só o contexto geral. E acaba, alguns estudos mostraram, silenciando vozes LGBTs, né? Que é o nome do artigo até que fez esse estudo, se não me engano, foi no Twitter. Ou então a questão dos adversarial attacks. E aí a gente entra numa questão de se a gente consegue driblar as regras, e talvez saber a regra permitiria driblar as regras, mas hoje as regras já são dribladas. Você pega uma palavra discurso de ódio, eu não vou dar exemplos aqui, mas se você trocar, por exemplo, a letra A por um número, ou a letra I pelo número 1, o modelo não entende o que significa aquilo, e aí você consegue liberar discurso de ódio por uma pequena troca. Ou você escreve errado uma palavra, coloca duas vezes uma consoante. Então, esse tipo de coisa, os modelos ainda são muito fracos em relação a isso. E Explainable AI, a publicidade disso, poderia até ajudar que as universidades colaborassem com as plataformas para desenvolver sistemas desse tipo, melhorar esses sistemas, a gente entender a fraqueza deles também. Então, nesse sentido, seria importante. E até comentando um pouco das perguntas no chat, eu vejo que tem uma certa abertura das redes sociais, até porque essas empresas são muito grandes, tem diversos grupos lá e existem grupos que estão necessariamente interessados nisso, mas a decisão do board, né, da cúpula da empresa, se baseia muito no que o público quer. Então, se é uma demanda que a sociedade coloca, por exemplo, ultimamente fake news tem sido um tema que a sociedade, pelo menos no Brasil, nos Estados Unidos também, na Europa, tem colocado como relevante. Mas outros temas não são mencionados, às vezes tem baixa adesão. Então, muita adesão influencia o que as redes sociais vão fazer. Então, isso até é um papel político nosso, como pesquisadores também, de continuar estudando isso, porque quanto mais pesquisa nisso publicizada, mais até chama a atenção das entidades para isso. E comentando a última pergunta sobre questão de engajamento, né, acho que eu até ouvindo um pouco uma palestra do vice-presidente do Facebook sobre isso, eles separam muito o que é sistema de recomendação do que é sistema de moderação. Basicamente, a IA nessas empresas se divide em dois e elas não se conversam. Precisa ter uma integração maior entre eles, porque o sistema de recomendação por sua essência, eles vão recomendar o que o usuário quer. E se o usuário consome muita fake news, ele vai recomendar fake news. Se o usuário consome muito discurso de ódio, ele vai recomendar o discurso de ódio. Então, precisa juntar mais. É até uma questão bem crítica no TikTok, que é uma outra rede social, que os sistemas de recomendação são muito ruins, assim, são de baixa qualidade mesmo do conteúdo que gera. E se tiver uma eleição aí, um candidato a presidente entender a lógica do TikTok, ele pode manipular muito facilmente uma eleição usando o sistema de recomendação, que é pobre. Então, essa é uma questão bastante importante para se ver. Está chegando 5 minutos, então aí eu... É um debate difícil, a gente poderia ficar falando muitas horas aí, mas acho que foi suficiente. Agradeço a todos pela oportunidade e pela discussão. Obrigado, Thomas. Obrigado, Thomas. De fato, essa interlocução vai prosseguir e em outros âmbitos em torno do C4AI. Muito obrigado uma vez mais e parabéns a você também pelo estudo que você nos trouxe. Já passo a palavra por 5 minutos para Fernanda Odila. Obrigada, professor Pablo. Eu acho que a opacidade que a gente tem hoje, ela é maior do que a gente precisaria. A gente não precisa de opacidade, precisa de transparência, obviamente. Mas às vezes se guarda informações que são desnecessárias de estarem guardando. Agora, eu também sou sensível a saber que não dá para abrir tudo, principalmente porque a gente sabe que a inteligência artificial também é usada para promover corrupção. Então, a gente tem muito robô já tentando fraudar pregão eletrônico, fazendo microlances em questões de milésimos de segundo. A gente pode ter gente... Se as pessoas souberem exatamente as palavras-chave, por exemplo, se o TCU usa como palavra-chave lagosta, né? Você pode começar a usar crustáceo do mar, X... Como que a gente resolve esse problema? Eu acho que é trazendo a sociedade e a academia para o loop, ainda que talvez não abrindo tudo, mas com pessoas qualificadas, ajudando a pensar, a identificar problemas e a pensar a solução.
Eu sei que isso já começa a acontecer, e aí eu já pego o gancho da pergunta da discriminação, porque eu sei que, por exemplo, a Universidade Federal de Campina Grande, eles têm um laboratório de tecnologia cívica, e eles já, com parceria com a CGU, eles já analisaram alguns dados, e, por exemplo, eles descobriram que já acontece discriminação. As auditorias tendem a sinalizar, o flag acende quando você tem ex-beneficiários do Bolsa Família no quadro societário de empresas e empresas muito jovens, muito novas. Então, você começa... Ok, a gente tem um histórico de... Você abre uma empresa só para participar de uma licitação, por isso o critério tempo pode ser importante, mas na hora de cruzamento de dados você está ali jogando luz para pessoas que talvez estão começando agora no... como empreendedor, e você pode, sim, ter problema na escala, como o professor Eugênio Butti disse. A pergunta do José sobre as parcerias sociedade-empresa, a gente tem muito pouca. Você tem uma cocriação, não foi exatamente uma cocriação, o app está de pé da Transparência Brasil, ele inicialmente recebeu financiamento do Google. É um app que você... Agora ele virou um chatbot no WhatsApp, mas é um app que você tira fotos de escolas e creches em construção e você contribui para... Enfim, se a obra está parada, e eles fazem essa intermediação com o poder público para perguntar por que a obra está atrasada, está parada. Mas muito pouco engajamento, assim, poucos downloads e quem baixou, pouco usou. Tem uma outra parceria que não está mais em funcionamento, por isso eu não usei, mas o pessoal do Reclame Aqui, nas eleições passadas, criaram um app que era detector de corrupção, Corruption Detector. Basicamente, se eu tirava uma foto, tinha lá um outdoor, um santinho do político, você usava reconhecimento facial, ele identificava o político e dizia se ele era ficha limpa ou não, ficha suja ou não. Eles usavam base de dados do Supremo, se eu não me engano. Mas é difícil atualizar, né? É difícil automatizar essas coletas. O app acabou saindo de funcionamento, não dá mais para baixar. Klinger, eu acho que sim, a gente tem que discutir mais isso com os programadores, mas eu acho que não dá para esperar para formar novas gerações que pensam sobre ética. A gente tem que começar a agir já. E falando em já, o Paulo comentou, no mundo ideal, a gente teria alguma ferramenta para ver empresa de fundo de quintal? Já tem, Paulo. O mundo ideal já é real. O IRIS, que é o Indicador de Riscos de Irregularidades do Tribunal de Contas do Estado do Rio, usa Google Street View para fazer suas análises. Tem um problema, né? Não é muito atualizado, principalmente no interior, né, do Brasil. Então, a gente corre o risco de estar, às vezes, também, de novo, discriminando empresas que começam pequenas ou, às vezes, que mudaram de sede. Então, acho que a gente tem que ficar muito atento. E, de novo, para finalizar, eu acho que o mundo perfeito é a gente começa a abrir essa caixa preta com muita transparência no que pode ser transparência, participando mais, pensando junto com quem está criando e oferecer, não só apontando problemas, mas, de novo, acho que a gente tem que ajudar a oferecer soluções. É isso. Obrigada, gente. Nós é que agradecemos. Fernanda, muito obrigado. Já passo a palavra para o Alexandre Alconforado. 5 minutos. Vou começar agradecendo pela participação no seminário, porque uma das direções de trabalho futuro que a gente tem aí no desenvolvimento da ferramenta é justamente a integração com grupos multidisciplinares, que está na veia do que a gente faz, e aqui foi muito bom estar presente na apresentação desses trabalhos, todos muito de altíssimo nível. Obrigado. Recebemos uma pergunta aqui sobre as ferramentas e bibliotecas que a gente usou para desenvolver a ferramenta. Vou resumir, são muitas, mas o principal é dizer que a gente usou SKLearning, as tradicionais para tarefas de machine learning, tá? E aí a gente usou também bastante a biblioteca de Transformers, que são aqueles modelos de atenção para a língua.
E no caso da sumarização, a gente usou um modelo chamado M2-M100, que para fazer a tradução de inglês para português, e depois de português para inglês, depois de inglês para português, porque a sumarização é feita em inglês. A gente ainda tem esse obstáculo aí, não existe um modelo robusto ainda, que a gente saiba, de que sumarize texto em português. Então, toda a sumarização é feita em inglês. Falando um pouco do comentário do professor Pablo, é muito pertinente a sugestão de aplicação mais acadêmica, né? É uma discussão que a gente vem tendo ao longo do desenvolvimento dos algoritmos. Enquanto a gente escreve código, a gente discute filosoficamente para quem que aquele código vai servir, né? E realmente, como vigilância cidadã, foi o que a gente pensou inicialmente, mas a ferramenta tomando forma, a gente percebe que também tem um potencial acadêmico de investigação muito forte, né? E a gente pretende analisar o panorama brasileiro para aplicar ela em outros domínios. Estamos vendo agora no panorama brasileiro onde seria interessante aplicar. As etapas de pegar os dados, né, de data collection, não costumam ser assim, você faz uma vez para cada dado que você quer pegar, então essa parte tende a demorar um pouco, então a gente quer estudar para fazer as coisas com calma, mas conseguir sim aplicar domínios novos, porque a gente entende que também aplicando a um único domínio, a gente não tem uma conclusão final sobre a usabilidade, a aplicabilidade mesmo dessa ferramenta, né? E um outro aspecto que a gente tem discutido bastante é o aspecto da transparência, que foi trazido aqui por outros trabalhos também. Né? Se a nossa ideia, nosso objetivo era dar mais transparência para a informação, trazer ela para a superfície de uma forma menos ruidosa, como o professor disse, é um pressuposto do trabalho que a ferramenta seja uma ferramenta minimamente transparente. E hoje ela não é. Ela é são alguns módulos que a gente desenvolveu e integrou, mas não tem a transparência desejada, e essa opacidade também pode ser contraproducente no final do nosso trabalho, porque a gente quer melhorar a qualidade da informação, a gente pode acabar confundindo o usuário se a gente não apresentar as coisas de uma forma íntegra e explicável. Era isso que eu tinha a dizer, não cronometrei meu tempo aqui, mas muito obrigado a todos pelos comentários e pela participação. Alexandre, eu que agradeço, e uma parte maravilhosa é que eu li a pergunta errado, mas você entendeu a pergunta certa e respondeu devidamente. Peço desculpas por esse erro, além dos outros dos quais eu posso não ter consciência. Agradeço uma vez mais a esta mesa que brilhou graças ao trabalho. Eu insisto, os quatro trabalhos aqui apresentados pelo João Tadeu Alves dos Santos, pelo Thomas Palmeira Ferraz, pela Fernanda Odila e pelo Alexandre Alconforado trouxeram nível alto para este seminário. Muito obrigado. Tenho certeza de que vamos ter novos encontros e isso vai prosseguir. Eu quero agradecer uma vez mais ao professor Pablo Hortelado, cujos comentários foram de grande valia, como todos e todas percebemos aqui. Gente, creio que é isso. Volto a palavra para Ana Maria, e que ela vai encaminhar o encerramento desta mesa. Saudações a todos. Obrigada, professor. Agora a gente encerra, e à tarde a gente volta com a mesa 2, a inteligência artificial ética e a ética da inteligência artificial, e depois, seguida da mesa 3, a inteligência artificial e o futuro do trabalho, para depois encaminhar a sessão de encerramento, que vai contar com a participação de Genevieve Bell, com uma palestra, A Nova Cibernética Explorando o Futuro Digital. Então, até logo. Thank you.